Rapaziada, começando mais uma live insana daquele jeito. Bora que bora dali que dali, família. Vamos. Oh. Bora, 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 bora. Fala, Coco. Viados, os caras. Salve, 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 Prado. Como que tu tá? Aí, vai, tá ligado, Fimose. Salve. Ô, Coco, os caras não atendeu, viado. Vai ter que ser só eu e você por enquanto os caras não cola. Calma aí, cadê meu celular? Ah, tá aqui. Ah, tô entrando. Bom, já. Mano, tô muito feliz, mano. Eu consegui a calça da paz. Que calça da paz? É, eu não tinha peitoral. Lembra? Eu não tinha peitoral, não tinha nem a calça. Consegui os dois de graça. Só vi o capim, Tripa. Hã? Só vi o capim. Obrigado. E o capim eu vou gritar. Vai. Peguei a papilão. Família, compartilha a live aí pra geral. Não, porque tem que iluminar. Chegou a hora. Solta o som. Bora, Coco, chamei. Sim, mas não. ele com uma mancha branca grande no meio, mas não gostei dessa mancha. Ai, louco. Deixaram o endereço do bairro. Olha, nunca vi uma pedra tamanha, mancha enorme branca. Estão aí. Olha o que o Henrique me mostrou. Essa pequena, essa é pequena, não tem, tem a mancha grande. Eu quero pedra perfeita, já que vou comprar, por isso quero ir ver. De repente, olhando de perto, outra coisa ou pego outra. Não quero dar prejuízo pra ninguém. Comprei a soleira, não gostei, porque que para todos. Cinza, caramba, escreve tudo lá, sabe? E trouxe para é. Agora, se a pedra é grande com a mancha branca enorme no meio, tem nada a ver. Passaram o endereço que eu não. Passaram o endereço que vou ver. Não quero que volte. Posso tá escolher? Chapando, calma. Ah, não pode ter que essa pedra. Tô ligando pra minha mãe. Calma aí, Coco, eu troquei de Wi-Fi aqui, ó. Pidão, viado. Clock, Coco, clock. Clock, bora. Partiu. Vocação, bora, Coco. Vocação, bora. Eu coloco na próxima. Vai, Luiz, sai fora, cara. Você vai colocar depois o briguetinho. Não, pega não, logo bom. Vai, difícil. É sério, o briguetinho. Ó o Coco indo de ralo! O cara vai ruxar em mim, eu só tô com. Ó, tem um. Você tá. Fica aqui, Coco! Tem kit aí? Tenho não, só a Loki. Nossa, o Coco quase vai de ralo. Tem kit aqui embaixo. Deixa eu pegar, deixa eu pegar. Agora eu tô nada, você voltou.
E aí, Kevin? Porra, pode jogar aí, viado. Tem 8 aí, irmão. Tô jogando bem, moça. Fez um terceiro lugar, 8 kills. Era pra ser 9, né? Só que cadê? Não deu tempo do Pia precisar me ajudar. Eu morri antes. Porra, pode jogar aí, viado. Tem 8 aí. Puta que pariu, Cauã. Olha o bagulho aí, João. Ai, trocou! Foi mal, foi mal. Foi mal. Aqui, João. Porra, tô sem arma de rush. Mano, você não viu o cara subindo não, Coco? Tava sem arma de rush, viado. Não, eu tava de luto. Eu tava de AUG e SCAR, mano. Não dava nem pra trocar com esse cara. O bicho entrou que eu levei um susto da porra, velho. O Pedrão não tá, filósofo. Pedro sumiu no Jova. Caralho, duas armas lá em cima. Escariado. Puta que pariu. Que sorte da porra. Calma aí, estou com a roupa aqui. Deixa eu só mandar uma pessoa. Não dá escrito aqui pelo WhatsApp. Ó o capa, ave, tu sabe. Bora, Coco. Bora, bora. Bora que pariu. Vai jogar, Cauã? Não. Bora. A feia é você, moleque. Caralho, tô tirando um papo. Tá mostrando sua cara aqui, ó. Tá, olha aqui. Eu já caí da calma. Caiu não, consegui. Puta, a gente tá sem pet, Coco. Vamos ficar no meio do mato, velho. Isso que eu falei, mano. Esqueci de colocar o pet. Lascou, vamos cair. Mano, tamo na. Nossa, tamo lascado, velho. Bota pra mim. Cê é louco? Tem um duo aqui comigo, velho. Mano, eu vou pegar arma, certeza. Aí, não, eu tenho que pegar arma, eu vou morrer. Morri. Morri legal, velho. Ah não, tem cara aqui também. Morri. Ainda vem pra mim, que pra cá deu. Calma. Tá lá em cima. Tá, cara? Deixa eu até esconder. Não sei se é ele, só sei. Mano, se subir o negócio aqui, eu tô. Tava aqui na ponte. Ó, então, é, tem um aqui na ponte. Não sei se saiu. Olha pra cá, na parte de baixo. Aí, é esse mesmo. Postei capa nele. Boa, Coco. Finalizado.
Eu tô sem kit, velho. Tô com 9 balas. Vem pra cá, traz kit. Mata o cara que é roupa preta. É? Ih, lascou. Deixa eu ver se eu encontrei aqui. Não tá aqui não. Matou? Correu. Bora daqui, tio. Thales, cadê o capa, neguinho? É, tá me tirando, João? Tu não viu o capa, não? Tá biruta das ideias? Cadê o capa? Neguinho ainda? Neguinho? Quê? Mas é atrasado, live é assim. Tá fraco demais, vem X1. Ai, que ia se aparecer, fio. Thales Carvalho. Vai arrumar nada. Ai, ai, coitado. Caralho. Calma, Coco, fica aí. Só tem ele? Mata esse cara logo. Agora, tô sem gelo, mano. Eu acho que eu tinha um gelo, tio. Eu peguei seu gelo, foi isso aí que eu castei. Tá faltando ele. Ajuda! Caralho, que susto da miséria, mano! Ó, o bichão arrasou. Quem é você? Pô, irmão, quem é você? É famoso? Tem um famoso na minha live, é? Caralho, meu irmão! Nunca jogou na liga... Meu Deus, para que tá feio! Para que tá feio, tá pagando brecha! Mete capa, salve, Maltos! Nunca jogou com o Nobru. Ai, que feio, velho. Os caras iam pagar a vexa aqui, velho. Que foi? Puxa, eu me atiro depois que eu. Se eu levar bala, eu tô na merda, velho. Que relâmpago foi esse? E aí, FMR Black? Ô, Coco, tem algum cara da FMR aqui? FRM, quer dizer, FMR. FRM, muito rápido. Tá ligado? Aonde? Na live, o bichão falou, eu era da FRM. Nossa, aquela era a guilda boa. Nossa, é verdade. Era da hora, mano, era da hora. E aí, Black? Só o peitão. E Kazin, dá uma coça aqui, Kazin. Ele tá na call? Acho que eu tenho o Black. Não sei se eu tenho ele. Acho que é ele que eu tenho. Só o peitão, irmão. Eu sou mobile, irmão. Tu não vai me atingir falando que eu só dou peitão. Ó, ô Coco, meu primeiro hate na live. Nossa, que emoção. O cara falando que eu só dou peitão. Quê? Ah. Mobile falando isso pra mim? Meu bichão. É que os caras sabem que.
Sempre capudo, cara. Tô capudo. Sempre tapa. Tô capudo igual o Jeffão. Ai, caralho! Ai! Meu Deus, que susto da porra, velho! Caralho, que susto, mano! O baile é só capa, parceiro. Você fala isso porque você é emulador? Vamos, tal do ban! Ah, cara, chata da porra, velho! Já tomou o tal do ban! Qual o tal do ban? Não toma! Isso eu vou. Tá entre 30 segundos? Venceu agora! Tal do ban! Pô, o cara, eu sou mobile, o cara me fala que eu sou do pinto! Thales Carvalho, olha o nome da criança! Cadê o moleque? O ladrão, o traficante, não lembro! Olha lá, Coco, o cara lembrou de você! Quê? O cara lembrou de você, ele. Cadê o ladrão, o traficante, sei lá. Ah, ele lembra de mim? Ladrão, traficante, é ossada. Tá aqui, tô jogando com o ladrão, o Black. Ah, é, mano, nem que era FRM ladrão, né? É, cara, e o Pedro era bandido, não era? É. Qual que era o meu? Eu lembro. Era bruxo? É, bruxo, que você fazia bruxarias. O Forehead que era bruxo. Forehead? É, lembra que Forehead era Forehead antes de ser FRM? Não, Diogo, foi no mesmo tempo que a gente colocou, eu lembro. Era. Foi? Bruxo, bandido e ladrão e não lembro do jogo do João. O do João era Shotter? Era Shotter. Não era Shotter não, Shotter foi o XL. Ah, é, XL. Nossa, mano, tanta guilda que nós passou, viado. Ô, Black, você tá aí escutando ainda, mas depois você vai voltar. Você quer voltar pro FRM? Ah, ele tá passivo ainda, então eu acho que ele é de lá ainda. Guilda boa. Pior guilda que eu já fui foi a XL, meu Deus, guilda falida. Caralho, viado, esqueci de colocar um pet. Quê? Esqueci de colocar um pet. Vai cair no mapa e o bicho vai colocar nós. Cai. 4 do. Ah, mas que? Aqui 4. 1, 2, 3. É 4. Vai pocar, Coco, nós vamos ser pipocados no paraquedas. Nós vamos ser pipocados no paraquedas. Pô, não sei porque eu saí, era melhor não de lá. Olá, Coco! O cara falando, não sei porque saíram, era melhor line de lá. Acho que ele tá enganando nós, Coco. Quem que ele falou? Que nós era a melhor line de lá. Acho que ele tá enganando nós. Tá brincando com nós. Nós era mesmo, nós fazia a parte buia, lembra? É, não, que... isso aí eu lembro, que nós fazia buia pra cacete no X treino, velho. Nossa, eu lembro de um buia até hoje, ficou com os quatro na casa lá. Aí... Acabou, não tinha como descer. Aí a gente ficou segurando na pila de cura e canhou. Na onde? Em cima da casa de Bushnot. Foi a melhor carro que eu já dei, mano. Ah, tô ligado. Tô chegando. O cara tá pucando aqui, velho. Cadê? E? Quem que tava fazendo barulho aqui no mapa? Ó, oh, os caras tá pucando, chega, pô. Olha só, tá aqui, vai. Show! Só não tem um gelo, eu vou cair, certeza, se os caras... O cara tá ali. Na esquerda, na esquerda. Ai, nossa! Jesus, já matou. Foi tiro de quem isso aqui que eu levei? Capa de quanto, velho? Preciso de kit, pô. Preciso de kit. Vou. Caramba, que capeta. Deixa ele ruxar, Coco. Deixa ele ruxar que eu tô de espancar colete aqui. Deixa o peixinho ruxar. Não é bom? Então ruxa. Ó, só a cara, dá a cara.
Ainda estamos na última fase da série C. Caralho, Black, que da hora, mano. Tomara que vocês passem, mano. O bichão tá na última fase da série C, que zica, mano. Tomara que vocês passem, velho. Puxa o outro, cara! Calma aí, mano. Nossa, tá só o suco. Só o suco do suplete. Só o suco do suco, mano. Primeira partida. Já chama, já chama. Suco de boquete esses caras, velho. Vai, eu vou tomar banho aqui, não precisa ficar falando essas coisas. Chama, Joe! Calma, já vou fazer a partida ainda. Chama, Coco! Calma, emocionado. Emocionado é você, cara de cu. Coloca o pet, tio. Ô, Casim. Cadê o fone, boi? Dê logo o tal do ban, Casim. Tem um doido aqui. Vai te colocar o pet aqui, cu. Tá, valeu. Chama! Vou colocar o pet aqui. Pet brabo ruim. Ouviu, Kawan? Que? Tem logo o tal do ban num louco aqui. Tá perdendo algum? Deixa eu ver aqui. Eu lembro do Beck, acho que eu joguei, mano. Uma de Beck já deu. E ó, eu lembro que vocês tinham uma call boa. Vocês era. Vocês e o CPT. Nossa, mano, nossa, era relíquia ali, hein, a FRM, mano, era zica demais, cê é louco, mano. Eu sei que tinha até desfeita a guilda, mano, faz tempo, eu tinha mudado de nick. Então saiu por causa do Pedro, mano, que de sair, mano. O que esse cara Scarvalho tava falando, Gil? Tava falando só peta, essas coisas. Eu falei, meu irmão, eu sou mobile. Aí eu vou logo o tal do ban pra ficar quieto. Olha o cara aqui falando. Que lembra que vocês tinham uma calboa, você e o CPT. Quem é isso? É, acho que era o Pedro CPT, não era, Coco? Era. Não, era eu. Era. Era você o CPT? Era o quê, Feios? Era o Pedro. Não, Coco nessa época eu fui jogar da Cal na XZ. Ah, é mesmo? Pode estar. Era o Coco, era o Coco. Ah, eu tava. Não, na FRM eu tava não. Com o Coco. Não, na FRM não, cara. Então é. Você tava na Impact essa época aí? Essa época. Tava na Impact. Coquinha era o capitão, mas. Pensa num time rushador, era com o Coco. E o Cal era boa, viado. Eu parei de dar calma. Agora tem que pintar assim. Todo só pureza. O Metallica era louco pra pegar o ladrão pra line. Caralho, olá, Coco! O Black falando que o Metallica era louco pra te colocar na line dele. É que o pai era pica, né? Caralho! Aí, ó, aí eu respeito! O Metallica queria você no squad, agora eu respeito, velho. Caralho! Mano, aquela época o pai era bom, mano. Tem que hoje o pai tá aposentado. Cê é louco, parceiro. O Metallica, eu lembro do bichão jogando. O bichão era louco jogando. O bichão jogava bem pra caralho. É mó CPT bom. Eu lembro que nós, mano, nós toda vez trombava eles lá em... É, mano. Era sempre em morro que nós trombava. Em purgatório, quando nós ia trombar eles em purgatório. Ah, eu lembro dessa aqui, né? Nossa, nem a última vez que eu foi quase a mesma sozinho. Diogo, foi na época que a gente entrou pra Forchared? Forhead? Não, eu tô ligado, era Forchared, mas entrou e eu saí logo em seguida. E tá muito cara aqui, vai pro carro. Forchared pulcava.
É a pureza, ó. O Metallica, ó, ele falou assim, o Metallica falava que era o jogo CPP. É que no começo era o Pedro, não era? E depois foi pro Coquinho, eu acho. Cara, que comigo, só. Mas eu fui eu, Pedro. Vou pegar ele pelo outro lado, calma. Caralho, o outro vem, o outro tá vindo, o outro tá me mandando busca em mim. Morri. Cadê o time cansado? Ah, sozinho como sempre. Ai ai. É louco, era muito, muito da hora, velho, de verdade. Manda a garagem. Seguinte, mano. Sabe, bicho, matou de dois lugares. E o Metallica queria pegar o Jova pra montar outra line e o ladrão pra line dele. E colocar o pequeno e o Kofi pra completar a saída dos dois. Ah, ele queria colocar o pequeno pra completar a saída de você e do Pedro. O pequeno e o Coffee, eu acho. Você é louco, se o Metallica fizesse isso ia ter briga. É louco, tirar o caraca, Pedro mesmo, um eu na line do Metallica. Melhor época da line. Nós disputava camp. Nossa, aquilo nós disputava camp toda hora. Era X-Train, era tudo, velho. Deixa eu ver. Aquela época lá, mano, se focou, viado. Aí depois. Vocês, vocês deram burro, não esperou eu não, porra. Oxe, você não tava não? Mas você saiu do bagulho? Meu amigo, eu dei pedido pra entrar no squad, cara. Nem vi, calma aí, já sai aqui. Para aí de Free Fire, para aí, tchau. Bicho, não avisa ficar mudo também. Tô esperando o King vir pra ver se a Raven não pode estar. É, mas vai jogar com quem? O Pedro não quer arranjar o código de quatro, cara. Quem diz? Quero ver se arranjar. O fogo do baiano lá do, do menino lá. Não, aqui do baiano lá nem colo mais. Baiano aí pra código 4. Agora, oh, a desculpa do grilo, velho. Não é que saiu aqui, eu saí também, cara. Oi, Pedro, o Diogo, o que, que ele falou, Diogo, quando eu perguntei se tinha vaga ainda lá? Ele falou. Acho que tem, mano. Ô, oh, Black, ainda tem vaga, velho? Depois disso ele só falou, não sei por que saíram, era a melhor line. Saiu porque é retardado, mano. Quem saiu porque é o João do AFR retardado. Ah, não, a melhor arma do jogo que eu pego. Ai, ai, barra, gente. Vai ter cara aqui. Aonde? Nossa, tomou 3 capas. Thank you.
Tem cara na casa do Harry Potter. Casa amarela agora? Aí na casa do Harry Potter do lado. Tá dentro do peito? Já foi? Caramba, bicho, olha pra você. Sai, sai, sai daí, sai daí, sai daí. Ó, ele falou assim, ele queria o ladrão pra rush e o Jova pra jogar de lança aí, CPT. Naquela época o pedreiro era bom ainda. Agora tá só o suco. É, só o suco mesmo. Dedo de tijolo. Pedro, que porra de Double Vector, mano? Mas não joga? Pô, nada, o bicho é ruim de Double Vector ainda. Lá embaixo. Tem gelo aí, Diogo? Ai, não. Cara, aqui, Diogo. Onde? Onde? Tem um. Cal. Tem um capa nele, pô. Nossa, finalizou porque ele fica esperando ficar vermelho a mira, velho. Nossa, eu dei um capa de 160, mano. Você tá na bala, né? Pera lá, meu time, eu vou ficar com toda a porra aqui, sim. Então já não vou. Ai, caralho. Coitado do meu. Bora, tamo voltando. Partiu bronze. Nossa, deixa eu arrumar essa. Tranquilo. Bora, começa aí. Caramba. Começa aí, Coco. Caralho, ganhou o projeto. Nossa! E essa voz robótica? Nossa, não fala assim não. Não fala assim, por favor. Nossa, tchê. Cocô em baiano. A mota vai entrando no Discord. Diogo é doente, mano. Nossa, aí essa voz não pode. É que vem na hora que foi falar, fez. Hein? Mano, tá dando uns trovão legal, velho. Tá esclarecendo aqui do lado, velho. Aqui também, esqueci.
Cê é louco, vai colocar o céu. O céu vai ter logo o baile. Pra deixar os emotes. É, os emotes salientes. Olha lá, Coco, ele falou assim, tem vaga sim, mas tem que ser um pouco mais... Tem que ser um pouco mais sério. Já tem que vir com formação certa, CPT, suporte, etc. Agora tem um cara que faz papel de manager. E ele que faz o horário de treinos. Ele faz o horário de treinos cada um. Cala a boca! Vai tomar strike com a música no fundo. Que música no fundo? É mesmo? Não coloca música não, rapaziada. Que? Não coloca música não. O que que tava colocando música? Mano, tá cortando tudo, cara. Coração, quem é que tava colocando música? Sou eu que tô cantando, aí o cara falou, caralho. Calma aí, deixa eu conectar nesse Wi-Fi que tá... Ah, já tá nesse Wi-Fi. Nossa, ó o robótico. Nossa, esse aí tá muito robótico. Robotiquinho. Cê é louco, a voz tá din. Tigrão comigo aqui, velho. Ô, granada dá pro Fud, foi pra ele tá de brobo indo. Serenine, você. Ele tá aqui. Pedro? Ai, caralho, ele veio aqui. Deitou, só deitaram. Me deitaram, rapaziada. Corpo. Ah, não, pô, ele tá de. Mano do céu, ele cara. Ele vai salvar ele, entra, já tinha. Puxa, aqui, que tá restando, Cassim, tá restando. Vou botar um tiro. Pinta, malata! Vou botar um tiro. Boa, boa. Caramba, mano. Ana do tempo, cara. Tem alguém na cal aí com música de fundo. Não, é o Cauã que tá cantando. É um louco aqui que tá cantando. Mano, aí que vocês não viram o que eu fiz. Eu deitei. E o cara chegou abafando de dor, só que ele não acertou um tiro em mim. Aí eu matei o cara e esqueci de levantar. Que ver, ninguém. Tá focando lá, Coco. Pulou, Coquinho, pulou a casa. Coquete do Coquete. Derrubei um, Coco. Derrubei um, só cabra. Ela é eu, neguei, pô. Para de ser lixo, mano. Vai ver, pessoal, eu vou voltar com a bora ruim no mundo dele. Faz clipada se matar. Nossa! Caralho, não matou. Caralho, Coco do Coco. Coco do Coco, Coco do Coco. Coco louco é ossado, hein? Caralho, Coco é horrível demais, mano. Era pra nós matar, velho. E aí, mano, quatro o cara tirando tiro, mano. Coloca gelo rápido aí pra você ver. Vê se vai logo. É que tem o gelo pra puta não. E aí, rápido. É o gelo mobile. Joga. Chegou abafando, para ser doente, moleque. Doente não. Que isso, streamer zuto. Nossa, fala assim não. Vou ver o que o Diogo fez. Vou ver o que o Diogo fez aqui. Veja, de MP5. É o Diogo de louco deitando. Ó, o Diogo de. Tô falando pra turma. Joguei muito.
Caralho, joguei muito boteco, mano. Vai se fuder. Caralho, chegando no jogo finalizando bem louco, mano. Não é, é porque quando eu deito eu esqueço de levantar, viado. Papo reto. Ele bagaçando o carinho. Eu esqueço de levantar, viado. Fico que nem louco, mano. Ainda não conseguiu finalizar ainda. O coco chegou de 12 e meia e morreu ainda. Eu dei na cara desse daí, que vocês... Só foi uma no coco. Ela chegou a travar. Hoje tem V4 ou squat? O squat da minha falou. Cai lá em negócio. O coco, deixa eu arrumar um bagulho aqui. Caralho, mano, não tô conseguindo arrumar, velho. Passa pra mim, Diogo. O coquinho passou. Meu Deus, agora. Caralho, Coco, eu falei pra tu, irmão. O bagulho tá tudo torto aqui. Não, desculpa, mano. Não aqui não. Coquinho é pouco louco, mano. Mas você, ué, folgado. Mas não, era pra você. Nossa, Coco, calma, Coco. Calma. Volta. Baiano do caralho. Peraí, Coco. É, era pra cair, né? Mas você passou a cair rápido. Não tem avião, mano. Vou pular então, vou pular no lugar que tem cara. Tô em 3, avião! Hoje tem 4v4? Tem, meu mano, lógico que tem. Hoje vai poucar os 4x4. Olha lá, 4x4 poucando. Vai poucar os 4x4. Pedro nem brotou. Ninguém brotou, como que vai poucar? Poxa, a gente arruma a line e coloca o Gustavo. Gustavo tá em casa, é só dar um toque nele. Ele falou que ia chegar, tomar banho e já vai botar Discord. Ontem pouco de verdade. Ah, ontem eu tava. Mas ontem eu tava só no ódio. O bagulho do meu carregador, velho. Você é louco, eu tava só no ódio. O jogo tava o pior cenário ontem, mano. Matei ninguém. Não, aí também não, né? Rapariga não, rapariga não. Nem me respondeu. Lava sua boca. Quer ir contra o meu time? Bora, mano. Bora sim. Eu só vou esperar o outro mano chegar. Que a gente tá com 3 aqui, tá ligado? Só vou esperar o outro mano chegar. Calma aí, que eu vou já mandar mensagem pra ele aqui. Se mandar mensagem pra ele. Casinha abafador de coração vai bagaçar. Vem, Joe, tem o João, tem um King. Então, vou chamar o King. Ah, então. Tira o coquinho e chama o João. O coquinho tá só o outro provador hoje. Ah, do Miss, tá o próprio Tracy também, né, mano? Ah, eu sou, cara, eu sou o amigo. Vai já falo. Vem aí, robô. Brota de. Ah não, ó quem chegou. Ó quem chegou, mano. Baiano, já somos baiano, Pedro. Já somos baiano, hein? Vai ser engraçado. Não, já tem outro um squad aqui, o cara no chat tá pedindo pra ir contra o nosso. Vai dar um salve aqui pra você, tá ligado? Vai jogar? Dá um. Ué, e o que impede você de jogar não estando em casa? É que você daqui a pouco. Mentira, então faz assim, faz favor aí, Pedro. É. Manda. Liga pro. Você consegue ligar pro Gustavo? Ligar pro Gustavo? Não tem o número do Gustavo. Não, lógico que tem, é só você ir nas call do WhatsApp que vai estar lá o número dele. Tem no grupo, mano. Ah, é, pode parar, vou dar um salve. Liga pra ele, por favor, é que eu mandei mensagem, só que ele não vai ver, mas liga pra ele e fala pra ele botar o Discord. Será que... Ele tá em casa, ele tava aqui, já? Aí ele foi pra casa. Ah, tá, pode parar, vou dar um salve nele também. Nossa, eu vou jogar pra dar satisfação, vocês acreditam em mim? Não. Ele desligou na minha agora. Sério? Chamada recusada. Deve estar, tá, então, no bom. Nossa, robótico! Nossa, robótico existe. Robótico existe. Nossa, robótico existe.
tá. O casinho G só tá o robótico. Ai, ai. Deixa eu ver a live. Não, não. Se você for ver, você vai ter que jogar. 116. O que a gente tá conversando aqui? O Black, tem o Black. Black. É, o Black, você viu, Pedro? E Black? O Black da FMR. O que? O que era do squad do Metallica? Acho que ele era do squad do Metallica. Ah. FMR. O bichão tava falando pra nós. Ah, não sei porque vocês saíram, vocês eram a melhor line e nós batia de frente ali, hein? Era a tropa do Forchared. É, eu que falava Forchared. Eu não conseguia falar Forhead, mano. Eu Como falei... é que lembrou de nós, mano? Eu falei FMR? É FRM, eu sempre bugo nessa parte. Mas como é que ele lembrou de nós, mano? Sei lá, não sei nem como que ele achou minha live, velho. Então, como é que ele achou sua live também? Como é que ele ligou de você? Porque sei, seu nome não era, né? Que sei lá, Coco. É, mas... Ô, Tchê, meu negócio aqui. Tem cara aí? Tô chegando. Mas deve ter... Nossa, onde o Cauã tá? Depois não sabe por que morre. Mano, tem muito squad aqui. O Cauã não sabe por que ele morre. Deixa eu explicar. Ele tá a 600 metros de nós. Nossa, tá... Mano, tá poucando aqui, viado. Papo reto. Até nós chegar aí... Tá porra, tá porra. Nossa! Aí, Casinho. Ah, cadê o time, mano? Cadê o time? Cara, tá focando aqui, viado. Tá aparecendo uns skins no meio da tela aqui. Joga de cabelo. Quase derrubei todo mundo ali, ó. Tá focando demais aqui. Nossa, e eu não sei mais jogar desse cara, velho. Nunca soube. Caralho, mano. Quase derrubei um aqui. Caralho, quase derrubei um monte de cara, velho. Tô com uns mil de dano. Vi no Instagram ontem. Ah, ele falou que viu no Instagram. Mas como assim? Ainda não entendi como que ele viu no Instagram. Ele me seguia? Vem, eu vou rodar aqui. Os caras tão me flanqueando. Tamo chegando aqui. Nós tá... Se você achar a moto, você me busca, pô. O carro. Caralho, mano. Tamo chegando. Deitei um. Toma. Quase da mira. Mesmo mais perto, nós estamos. Caralho, muito cara aqui, fudeu. Caralho, cara, frente e costa, cara, frente e costa. Tá focando, vocês chegaram, vocês matam. Calma aí, Coco, calma aí então, Coco. Vocês querem ir atrás de cara, mas demora um ano pra vir, cara. Vem logo, mano. Meu coração, espera. Espera, só você esperar, você é muito apressado. Vocês querem jogar ranqueadas? Quer ficar 600 metros longe do time, quer ficar reclamando depois que morre, não vem não. Não, como que joga? Você postou nos stories. Ué, mas você me seguia? Eu não sabia que tu me seguia. Ai, meu Deus, cara, lutei a Factory inteira, tá com capa 1. Factory? Eu lutei Factory e não vi. Você viu eu passando por Factory, Coco? Sem tosa inteira. Ah tá, você não sabe a diferença dos mapas, dá licença. Tá focando aí, Coco, mata. Eu levei um ainda aqui, o show em mim. Show um squad em mim, eu levei um. Cara, o tio deixou o gelo pra mim aqui, mano, de boa. É, ele não me lutou, ele finalizou e já rushou já lá em cima. Caralho, focação tão nada. Dei só na lada de um de 12. Os caras tá tudo aí em cima, como que tá? Tem um de 2 altas. Aí, como que o cara vai, mano? Uma aberta, sem jeito. Boa rápido, corre pra negativa, você vai morrer. Meu Deus, eu peguei mina. Sigo, kkk. Pô, não sabia disso não, hein, Black, caralho. Puxou um, você. Deixa eu ver, só esse marcado. Ah, tá rushando outro pela direita, outro pela direita. Ô, Tiago, ele lembra de mim, tio? Lembra? Ela tá rushando de bocão. Ele falou que o Metallica queria levar você e o Coco. Como que é? Tá, o Metallica queria levar você pra uma nova line e queria levar um pouco pra line dele. Fala de novo, não escutei nada. O Metallica falou
Não, ele falou que o Metallica queria levar você e o Coco. Aí ele queria levar você para um novo time e o Coco pro time dele. Ele falou que você era bom de lança. Meu Deus. Calma aí, vou ver o chat. Nossa, eu vou pegar esse cadê os moleques? Ladrão traficante. Isso aqui é da hora, mano. Caralho, esse skin de arma tem uma skin da orinha, velho. Tem uma skin de parafal, será que tem? Não, mas não. Vou pegar a skin da 12, velho. Não uso mais. Oi, companheiro CPDM, meu. Chegou a hora, solta o som. Coquinha era CPT. Quem, Coquinha, CPT? É, os caras estavam falando aí. O Coquinho era, Pedro. Coquinha era não, cara. Era. Não era, meu. Você era tipo assim, você era o CPT, você tava de carro assim, tipo carro no avião, mas aí o Coquinho que falava pra onde que nós tinha que ir no mapa, quando nós já tinha caído. Ah, não, não sei não, olha lá. Eu lembro de você, você é capitão, mas eu lembro do Coco também, velho. Capitão, eu lembro só do Pedro, da OPK. Ah, mas da OPK é... Caralho. O Metallica que quer pegar. Sei lá. O Metallica. Nossa, sabe quer nem não, Pedro. Jogo. Jesus amado. Cara, que seria o Metallica quer. Quer. Ah, queria, acho que é queria, acho que é queria. O ladrão pra N dele. Colocar o pequeno e o cofre pra completar a saída dos dois. É. Oi. O Metallica doidete, né? Isso aí não. Nós ia ficar só com os loucos da cabeça. Então. Bora, vai, vai, vai. Okay. Já entra no jogo, o Coco. Peraí, eu vou pegar pra trás de nós. Vocês. Você não conseguiu falar com o Gu? Falou. Hein, Pedro? Valeu, valeu. Chama, chama. Pedaço. Caralho, mano. O Gu falou que já entra. Amiga, me chama de novo. Se for apostado, eu vou chamar logo o hacker que tá lá. Ai, quase que eu consegui pegar a Angelical do Coringa, mano. Quer ir apostado ou normal? Ô, meu mano, apostado ninguém tem dinheiro aqui não, velho. Tinha apostado, mano. Quando eu vi, mano, tava um segundo quando ele postou, velho. Normal, meu mano, você é louco? Ainda a gente não é uma line formada certa, entendeu? É só. Mano, só que bem na hora que ele postou, mano, eu não lembrava o nome do site, mano. Reward Garena. Ah, depois eu achei, né, mano? Mas já é tarde. Não vamos chamar mais ninguém, né? Deixa eu ver. Ó, o Jeanzinho 10k. Se eu lembrasse na hora, mano, até consegui pegar a genital, cara. É louco, Jeanzinho. Postou logo clipada ontem, ruxando em mim no Gustavo. Ô, Diogo, bora postar com esses caras aí depois, quando chegar. Quem vai pagar? Você paga? Eu pago. Você quer apostar do quanto? Não, quer? Eu tava apostando 100. É, eu jogo só 50 pra cima, filho. Ah, Pedro, você tem esse dinheiro, Pedro? Eu tava jogando de dia com os moleques. Tá bom, eu tô perguntando se você tem. Lembra, Diogo? Ei, Diogo, lembra? Eu tô perguntando se você tem. Ô, Jeanzinho. Eu vou chamar ele pra jogar com o nome. E aí, Jeanzinho, brabo. Bora mais tarde, quando chegar em casa. Não, então... Aí, Diogo, Jeanzinho entrou, Diogo. Eu vi, mas eu vou ver como que a gente vai na cal com ele. Ele tem que estar cal com nós. Quantos? 100? Tem como? Ele quer ir apostado, Kuma? Ah, nós temos que achar um aqui pra completar. Ah, beleza. O que foi, cara? Se nós achar um pra completar, nós vai. Não, ele tá chamando a gente pra jogar 4x4 pra treinar, mas a gente tá sem um.
Bom, assim, ó, fala pra ele que o moleque tá entrando. Assim que o moleque entrar, a gente dá um salve nele. O moleque tá entrando. Assim que o moleque entrar, nós dá um salve, beleza? Ah, tá. O Scott é do time do Jeanzinho. Ah, tá. É, ele é. Ah, tá. Então, o Scott... Manda do Coquinho que é aí, filho. Manda do Coquinho é falência. Você fica aí na live, viado? Ou você entra, depois você que sabe. Pra ficar de olho aí se o moleque entrar. Tem o João, mano. Tem o João, tem o King, tem... A gente vai chamar o King, só espera ele entrar. Não, chama o João, o King recusou a chamada do Pedro. Tá bom, mano, mas não tem entrosamento nenhum com o João. E daí? Nós também não tinha entrosamento. Vem com o maluco, sem pra cima, já. E outra, a gente vai chamar o... Sem pra cima? Nós tomamos, perdemos o rosto pro cara, pai. Ele virou rico, Pedro. Ô Pedro, para. Que de 100 pra cima? Não começa não, filho. Bora, porra. Eu não confio em você. Para que tá feio. Pedro, vai roubar o PicPay do primo dele. De 100 pra cima. Ô, sai aí dessa, Pedro. Você vai ver o que o Pedro vai fazer. Se nós perder, o Pedro vai pegar e vai dar uma de louco, vai abandonar o Free Fire brasileiro. Não. Bora, porra. Bora, sem conto. Mano, nós jogou... Um trilhão de partida, nós perdeu todas. Não. Ontem. Isso foi ontem. Antes de ontem nós ganhamos vários. Tem que quebrar do vídeo. Hoje eu tô. No caso, não tava ontem. 10 kills cada partida. É, capaz, né? Deixa eu ver aqui. Cadê? Vem, quando chegar, não salve. Pedro é retardado. Ele tá trabalhando. De 100 pra cima, de onde que o Pedro tá traficando, velho? 100 reais. 100 reais, do nada. O Pedro não confia em vocês, não? Papo de louco. Bora, porra. Bora, porra. Você vai pagar tudo sozinho, você sabe, né? Ô, porra, vamos. Ai, cara. Ai, que piada. Apostar 40 conta aí, dá 10 pra cada um, 10 reais dá 10 reais, 2,50 pra cada um, caralho. Ô Pedro, não, mano, meu Deus do céu. Vocês estão com medo de quê? Não é medo, Pedro, é que do nada você chega falando pra nós em um 4x4 de 100 reais, se liga. Aposta aí. Vocês estão com medo de quê? Vocês estão com medo, parece? Ai, cara. Vai estar todo mundo com acessibilidade hoje. Tá, mas se perder aí, vou fazer o que pra vocês? Tem eu, deu o chat. Nada, ué. Ô, Filmose, mas não dá, mano. Não vai jogar com o King, ele já tá entrando. Ó, King, o King tá na calma. Bora, mano, tô com a senha. Tá, ô, King. Ó, a gente vai terminar uma ranqueada aqui, viado. Aí já chama os caras pra um 4x4 suave e depois. Quando chegar, eu dou um salve, é nóis, vou sair. Nóis, falou. Um 4x4 pro toque, eu vou pegar a sorte pra jogar. Vocês botaram fé no Pedro? Eu não botei fé, não. Também não, a gente perder, ele vai sumir. Não. Tipo assim, não é. Não sei se ele vai sumir, tá ligado? Mas sei lá, mano, tá meio estranho. Do nada o Pedro chega e fala, bora. Vocês estão com medo, ô. Puta que pariu, né? Não, mas o Pedro quer pôr pra gastar dinheiro no negócio. O Pedro tá meio estranho, né? Deixa eu dizer, não. Cara, aí já viu, mano? Ela vai morrer, mano. Você sabe, não dá uma calma, velho. Dá uma calma melhor então, mano. Só, só ele que tem arma, nós aqui fica sofrendo. Ô, oh, vai chorar. Vai do caralho. É. Ô, oh, nenenzinho feio. Ô, nenenzinho. Ah! Família! Oi, ô. Tô sem arma. Tem dois aqui, Coco. Segura a casa. Eu tenho um.
Não, tá aqui, tá aqui. Uma boa Zed nele, uma boa Zed. Derrubei ele também. Pô, dropa em minha 12 aí. Ai! Obrigado. Mais cara lá em cima, mais cara lá em cima. Bora subir, bora subir aqui pelas costas. Eu vou lutear aqui, calma aí, calma aí, calma aí. Em cima, Coco? Tá, tem em cima da casa e o... Vai aqui. Derrubei um aqui. O outro tá aqui em cima comigo. Tá com uma granada preparada. Pois essa aí, 7, mano. 7, né? Tá aqui em cima, Coco. É, ele matou, ele quase me matou, seu arrombado. Agora eu vou puxar nele, só que eu tô com. Quebra esse barril aí, mano. Quebra o barril. Quebra pra ele, quebra pra ele, quebra pra ele, quebra pra ele. Banheiro é pra esquerda, né? É, não, pra direita, pra direita, pra direita. É, só não, pra cima, esquerda. Né? Bora, bora. Caralho, o cara tava no banheiro, o jogo rushou, rushou lá em cima da casa. Mil, pode. Joga o G pra fogo. O Diogo aí, não quebra a porra do G pra matar o cara. É foda. O que aconteceu? O Kazin morreu? Para em cima, Diogo. Ah, Diogo, você tá se fazendo, né? Caramba, o Kazin morreu. O Diogo, Diogo. Ele falou: banheiro, você vai lá em cima da casa lá. É? Caralho, Diogo, tá surdo, mano? Eu não ouvi. Opa, caralho, mano. Caralho, foi mal, Diogo. Assim. De vez quebrar o gelo pra me salvar, não. O cara ficou lá parado no do pé. Foi mal, Cassinho. Quebra o gelo, Diogo. Quebrar o gelo, fico sem bala. Ô, Diogo, tá ouvindo? Tô. Olha, meu Deus. Ai, o Lute de boteco. O que, Pedro? Coisa no PicPay ainda, na hora que nós criou? Que nós criou qual? O dia que nós foi pegar o código lá. É, mas nem lembro. 7 CPF, esses bagulhos. Tenta recuperar ela e depois você manda a roupa dela lá. Tem que ser depois, não, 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 agora eu não consigo. Pode parar, depois você vê isso aí. Ah, agora eu vou mesmo, hein? Não volta mais não, mano. Beleza, tá fazendo trabalho? Tem um quente da live já. Já bani outro. Moleque feio que fica usando esse bagulho de cachorrinho na foto. Já tomou ban quente. Quem fica usando foto de cachorrinho na foto? Ah, tá! Que ele falou? Os caras vindo me zoar. Casinho pior do mundo. É os dois. Um e esse Biel é quem? O outro silenciei. Esse Biel é quem? Quê? Biel. Era tudo da GIF. Os caras da minha line. Logo o tal do Multi já. Já pra parar de graça já, mano. Já deixa eu mandar ódio aqui no zap pra esses caras. Isso que é foda, comenta lá agora, seus lixão, seus feioso.
acho que o Gustavo tá na call aí, Diogo. Ele tá, só acho que ele deve tá mutado. Meu amor. Mas eu não tô te vendo. Você não é a lua mais panguinha. Acontecendo. Jogando muito. E você fica ali, estamos juntos. Estamos não, né? Mais outro que foi pro ralo, mais outro. Aumenta mais. Pedro Lucas. É, mandando os áudios na live, mano. É, você reparou agora? Eu tô escutando a live, eu baixo o som. Caralho, meu celular vai descarregar, mano. Não vai dar nem pra jogar com o celular. Tá travando. Pera aí, deixa eu colocar pra carregar. Fala! Não. O Bangua já não vai comentar mais. O Bangua já não vai comentar nunca mais na vida dele. Você teve uma chance, agora o Bangua não. Olha, olha, criou tua conta. Já vai tomar o tabu banco. Ó, silenciado já. Meu Deus. Ih, bora, o Gustavo já tá na call, Diogo. Ô, Gustavo. Não tinha alguém aí na call, não? Aí, ô, Diogo, o Pedro, o Gustavo. Aí, o Gustavo tá na call, Diogo. Dá pra nós já 4v4 com os caras. Vê se o Jeanzinho tá online aí, cão. Eu não tenho ele adicionado não, boteco. Olá, ó o FRM Black. Bora uma postadinha em 150? Tem que esperar o Pedro voltar, mano. O jovem. Pedro, Pedro que é ladrão de PicPay, de Pix, de tudo. Os caras é 4. Fazer, eu vou falar pro... Tem que ver, fala aí com os loucos que o Pedro tava jogando lá. É, então, ele toda hora nos status. É o Grito. Olá, Casinho, olá, Casinho, olá, Casinho. Deixa ele foldar, deixa. Deixa, ele vê, só tô colocando pão aqui pra me comer. Já tô montando o pão. Vai, vai, mano. Dá o pano aí, Diogo, por favor. Bagunçando no chat. Caralho, não dá nem pra fechar o pão, velho. Vem, voltei. Eu sei se ele? Bangua, 3 capas, foi pausado temporariamente. Não tem tempo. Exatamente. Ah, tem que entrar pelo menos se inscrever e deixar o like, bicho. Se fizer isso, vai rodar. Você não vai rodar, parece o negócio da BL. Vai rodar. Você viu os bagulho que o negócio da BL fez, as tranças? É? Você viu? O negócio da BL fez logo trança. Quem? O negócio da BL. Meu Deus. Lançou logo a cena, só chegou na Gisele, a mãe dele. É, o que você achou? Misericórdia, Matheus. Aquela ali é louca, hein? Aquela ali é louca. Que é isso, Matheus? Que é isso? Meu Deus, mapa vazio. Não sei, mano. O Diogo tava falando. Tem que esperar o Gustavo, tem que esperar o Gustavo. É, você quer jogar 4x4 com 3 ou cabaço? Cabacito. Meu Deus,
Mapa vazio. Diogo falou que você vai amassar hoje, Gustavo. Diogo falou que você vai amassar hoje, Gustavo. Eu peço que o senhor pipocar aqui. Aí, Diogo, o Scott respondeu, Diogo. Fala que chegou. Scott, aí, chegou o King. Chegou, meu mano. Chegou, ele chegou. Eu vou tentar morrer aqui logo. E aí eu vou criar a sala. Aí a Ana chamou o Jeanzinho. Olha, mano, esses caras, mano. Olha o nome do cara. Tem pro Biel. É mó babalo mesmo. Olha lá, Cassinho, de novo, Cassinho. Algum squad que eu vou atropelar? Ele... Deixa o like aí que eu penso na sua situação, mano. Nossa, que grito foi esse? Tudo robótico. Comenta mais uma coisa aí pra você ver, seu lixão. Mas o jogo caiu. Caiu nada. Puxa, meu buddy. Tá rank ainda? Aham. Ele não ajudou o time. Ai! Pangua. Dei pro... Meu Deus do céu. Esse floda. O nome do cara. Ô, doente. Cadê? Beleza, flodar, depois te chamo no DM no Insta. Fechou 150 então? Já... É, eu vou ver, mano. Porque aí qualquer coisa vai 100, não sei. Tem que ver com outro que saiu aqui. Meu amigo, cara, deixa aí. Tá mais com malário. Mas eu vou criar aqui agora. Caramba, esses... Não vai dar nem pra você ler o chat, Diogo. Ele tá flodando. Esses seus amigos é chato, então, mano. Meu Deus, cara, moleque chato do caralho, velho. Que pariu, velho. Os caras vai ter uns 70 milhões de contas pra flodar. Olha o outro, mano. Eu silenciei ele por 13 segundos, agora eu vou ocultar. Já ocultei. Toma, já tô do cult já, mano. Já tomo, com duas pessoas. Do cult, do cult. Ai, mano, vou desocultar, vou ocultar de novo, só pra ter o prazer. Cara chato, mano, do caralho, os cara é doente. Como é que chama a coisa? Tá, porra, pouco agora. Não, Cauã, quando eles voltarem, eles vão flodar de novo. Nem doente. Vai lá. Deixei ele por um dia. tá, porra. Tá, porra, menor. Ajuda! Ajuda! Vou criar a sala aqui. Não, isso... Opa. E a sala aqui. Opa, mano, eu saí da live sem querer. Tu respondeu se o King e outro voltou pra nós. Voltou, mano. Já fala pro Jeanzinho ficar on. Que aí eu chamo ele. Joga o cabelo. Yeah. Oi? Calma aí, tô entrando. Fala pro Jesus ficar online, aí você cria e já chama ele, viu? Eu falei já pro cara aqui. Entrei, vou chamar aí vocês. Pera aí que meu jogo. Pera aí, eu vou. Chamei, Coco.
Tá solo. Chamei aqui. O Coco. MVR, Negueba, pior do mundo. Lucas Renan, Negueba, pior. Ai, meu Deus do céu, quando os caras não é com o Cauã, meu Deus do céu. Você conhece algum louco aqui, Cauã? Ah, mas é uma tal da silenciada aqui. Uma tal da silenciada lá. Toma, o tal 300. Segura aí, Coco. Coco. Oi. Eu vou sair aqui, você já me chama. Tá. Ajuda, melhor. Você vai ter que me dar 2 reais. Quem é esse Lucas Renan, Joe? Sei lá, só sei que chegou falando Negueba PDM, Negueba PDM, aí já levou o tal 300. Não, não dá 300 não, volta logo, Joe. Depois esse cara vai voltar e vai... Bora, chama, Coco. Chama, Coco. Entrou o squad inteiro dele. Mesmo cara de ontem, Júlio. Oi? Os caras de ontem, mano. Não, esses aí, Lucas Renan. Nem sei quem é esse louco. MVR. É sim, King. Tianzinho é o cara de ontem. Ah, tá. Você tá. Ah, tá. Você tava falando, tava comentando aqui. É, os mesmos caras. Mas não é o mesmo cara de ontem. Caramba, mano. Lucas Renan, quem é esse louco da cabeça? É, os caras, deve ser os caras da minha line aqui. Caralho, esse moleque é tardado, não tem o que fazer da vida, viu? Moleque é tardado, esses moleques, mano. Querem pra ficar atrapalhando aí, o bagulho. Bora, vamos ganhar esses caras hoje, hein? Vamos tentar, né? Bora ganhar, porque se nós perder, mano. Bora que é bora. É plantação de inveja, viu, Coquinho? Se nós perder, dá. O cara vem botando a culpa em mim já. Comenta no chat aí então, vamos ver se tem coragem. Ah, você tem sorte porque eu tô jogando. Eu achei que não tem sorte porque você tá jogando assim aí, ó. Não dá. Tô vendo você no jogo. Os caras com sua linda, vixe, que puto, mano. Nossa! Os caras já sabem que não vale, né, mano? Bora. Bora, rapaziada, bora. Tá no jogo? Cadê o coquete do Cat? Tá no jogo? Tá no jogo, né? Tá postado isso aqui, velho? Não tá lascado. Não tá postado não. Relaxa, nós ganhamos, Gustavo. Tá? Que nós. Pô, tá bom. Só o Coquinho não entrou lá. Eu não entrou nunca não, pô. Neguebinha do grau, sonhar e nunca desistir, ter fé. Aí, tropa, eu caí. Não, tá aqui ainda. Caiu, tá me chamando. Puta que pariu, não quer voltar. Caralho, os caras, mano. Neguebinha do grau. Sonhar, nunca desistir. Passando pela esquerda, um. Rapaziada. Pouquinho. Meu Deus do céu, fodeu. Ô Coco! Oi! E aí, irmão? Tô com aqui, mano. Vem pra cá, já era, o cão caiu. Vem pra cá, ajuda nós, cara. Tropa, a internet caiu, Aí, voltei. Mano, passou um esquerdo aí, eu acho que ele tá à torre.
esquerda ou full direito? Vou voltar pra fase. Esquerda, esquerda. Caralho, vamos lá, falei? É ele. Time, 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 dá uma força aqui. Isso, rapaziada. Marcado, dá um tiro, marcado. Que deixa eu chegar. Caraca, doido. Que isso, mano? Cara, chegou quase que ninguém. É o Jean, assim, que nós já. Caralho, vai dar sem ele. Bora, vai, vai. Mano, eu tô me jogando assim, sem esse carro. Caralho, mano, ele tá passando na minha frente que eu nem vi. Quem é esse neguebinho do grosso? Sei lá. O bichão só falou, sonhar, vírgula, nunca desistir, vírgula, ter fé. Bora, bora, lá em cima, lá em cima, lá em cima, bora. Angel, lembra do... do Discord você colocava o nome de Doc Mal? É. Ah, porra, o amigo já tomou 500. Ruxando, tá de 12 beta, tá de 12 beta, tá de 12 beta. Sim. Olha pra ver se não vem embaixo. Esperto, quase corta. Vem embaixo, vem embaixo, ó. Vem embaixo, vai passar. Passando. Tem capa, tem capa, tem capa, tem capa. Vem, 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 vem. Tem um aí em cima, tem um aí em cima aí. Recuo tudo. Vocês têm gelo? Boa, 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 boa. Eu tava sem, acaba estacado. Boa, boa. Puxou, puxou. Bada filho, bada filho. Não dá pra passar. Pega o caixote, pão. Pega o caixote, faz isso. Cuidado. Ó, é vocês três contra um, mano. Tá comigo, tá comigo. Pega dois pra mim, pega dois, pega dois. Bora, bora. Finalizou, jogaram muito.
chegou outro. Eu vi também. Chegou você. Tô conseguindo jogar não, velho. Disse nenhum, não tô conseguindo fazer nada, cara. Bora, Gil, bora. Vou ativar 600 só pra correr. Ó, vai vir direito esse pai, hein? Não, vem ninguém direito, vem ninguém. Tá vindo agora. Bafou no gelo. Ai, meu Deus do céu! Vem capa nele, coquinho! Cuida aí! Ah, nas minhas costas! Caralho, time, você está entregando demais! Dei capa no cara aí! Deu capa! Valeu! Eu dei capa assim, ó, capa dele! Cara de merda! Depois que analisei, vocês seguram muito! Mas são muito bom na bala! Vocês precisam parar de segurar esse ponto e matar! Senão vai passar isso! Então bora puxar tudo meio. É a única coisa. Bora. Tem 12, cadê a 12, Coquinho? Cadê a 12? Abafa a 12, vamos puxar tudo meio. Bora, não perdoa não. Meu Deus, os caras tiram a porra. Ó, meu Deus, que ódio. Vem. Ó, aqui comigo. Porra, fudeu agora. Ah, deu uma coisa ali. Deu B ele. Avança de ela, sprint de tudo. Ah, mano. First blood. Senhora. Double kill. Caralho. No cu, mano. Cara, me pula a porra da janela, velho. Vamos, vai. Ah! Vocês querem puxar pro esquerdo? É tudo full esquerda? Bora. Bora, full esquerda, bagaçar. É pra ir mesmo, avançar gel. Vamos tomar de cu. Ó, tão vindo. Parou no mira. Vou abafar em mim aqui. Filei. Avança junto. É, passei um tempo. Vocês. Tem milhares, boa, carai, bora. Bora, mano, vou perder não. Já é. Tem dois, mano. Já é, velho. Já abafa, vamos. Bora. Vai pro meio.
bora, bora. Isso é difícil os caras reclamar, foi mal. Carai, bora, bora, relaxa, relaxa, relaxa. Tão vindo, todo mundo aqui, todo mundo aqui. Meu Deus, me trocaram legal. Sai, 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 sai. Aqui tem que abrir o mercado aqui. Meu Deus, eu fiquei preso, mano, me trancaram. Deitei um, deitei um, tem capa no outro. Tem capa no outro, tem capa no outro. Ah, meu Deus, tá morto, mano. Tem dois. Tem quase três, mano. Tem capa todo mundo aí, mano. Levaram tudo no gel. Bora. Agora em cima pra aqui é foda. Nós o chamei, sei lá. Vamos pegar celeiro. Puxa todo mundo celeiro, mas vai ter que fazer gel. O King puxou algo. Agora vai ter que fazer. Ele tá pegando o cover, mano. Então aí vai ter que tentar pô. Ah, mano, perdeu. Faz o gelo, faz o gelo, faz o gelo. Vocês vão tomar de gelo. Já foi, fui, esquerda. Gelo na cara dele. Só vai, só vai. Tem fui, esquerda, fui, esquerda na árvore. Tem que matar esse cara aí, mano. Não dá, não dá, tá me marcando. Se ele ruxar em você. Vou abrir nele. Três capas, derrubei ele. Ruxa em mim, ruxa em mim. Ruxa em mim, coco. Derrubei um, mano. Vou você. Muito, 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 muito. Caralho, mano. Morto, aí, mano. É, mas tinha dois, coco. Meu Deus, cara. Pô, time, derrubei um, era você. Mano, esse cara deixei morto, mano. Esse cara do coelho. Não sou por estar morto, hein. Tá suave, Black. Só na lata de uma. O cara estrifando agachado, dei 30 capas. Se fosse apostado, não explodiria assim. Não, ia ser MD3. Bora, só a primeira. Nossa, não tô conseguindo jogar, não tô conseguindo dar um capa, não tô conseguindo fazer porra nenhuma, velho. E vocês vão ir mais contra eles? Lógico, né? Beleza, fala que vai. Bora. Vou esperar 26 segundos. Não voltou todo mundo. Nós temos que aproveitar e treinar, mano. Já vim, já pra gastar todo mundo já, cara. Pera aí, deixa eu tirar o CR7. Inativar o CR7. Meu Deus do céu! O personagem bom que coloca além de Hayato. É, mas nem. Eu tenho, mas ela tá. Level 1. Eu não tenho bagulho de ocupar. Chama, chama pra sala então. Chama pra sala aí. O Dago. É o time titular. Então, Black, aqui a gente não é um time certo, certo, tá ligado? Então, não é time titular, titular. É só usar pra... É, time só de amigo. É, só pra jogar mesmo, suave. Tranquilo. Ah, não vamos perder essa, por favor. Precisa... Vocês vão querer puxar nessa? Entrei aqui. Tem um sandamazinho, dá pra tentar aí. Meu Deus, olha lá, como? Só salvo, só salvo, só salvo. Ah, tinha na esquerda, bot. Fui esquerda, tem, fui esquerda, fui esquerda. Vou deitar um, tá muito parado. Tem capa 126 no mercado, uma bala, mano. Abri meu outro em mim. Outro ruxando esquerdo em vocês. Tem um aqui matado. Boa, Diogo, jogou muito. Boa, boa, boa. Mas aí, pouco. Ó, tem um gelo, tem dois gelos vermelhos aqui, ó. Tem um tá em cima do negócio, cuidado. Acho que deitou um. É, ó, tá avançando aqui. Tá vindo pela direita. Abre aí, tu você fala, pô. Tá no gelo vermelho, tá, gente?
Ó, tem dois aqui, ó. Tem um atrás, lá atrás lá. Deixa eu me mostrar quando eu deito ele, mano. Também tu, não vai ter que avançar de alguma forma. Bora, bora aqui. Aí, tá chegando mais nada. Tem capa nele, uma bala, tá morto. Quem pode puxar, confia, pai. Boa, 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 boa. Vou morrer com uma aqui também, cara. Capa no mercado. Bora, bora, Diogo, bora. Bora, Diogo, bora, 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 bora. Não freia não. Mata os caras aqui, tô com a caneta aqui, ó. Tá aqui, tá aqui. Tá aqui comigo, tá aqui comigo. Tá no meu corpo. Boa, aqui. Eu tenho marcado, eu tenho marcado, eu tenho marcado, de desenho. Aí, jogou demais agora, viado, vai se fuder. Não deixa esperando. Passar. Boa, time, é isso. Foi isso, troca. Ligado. Acho que foi nosso. Caralho, passou 2 horas voando, mano. Já é 1h40 de live, velho. Puxa. Meio. Só não vai. Ô, Cauã, você tá ligado aquela janelinha que você vai? Cuidado, que da última vez você lembra, né? Pode pá. Acho que não vai ter ninguém. Fui. Já tô ruxando. Aí, marca a banheira aí. Marca a banheira aí. Tem aí. Eu sei, relaxa. Tem que tomar cuidado com a direita. Ó, vai abrir, vai bugar porque são de você, King, aí no banheiro, cara. Cuidado. Tem bugando porque são de vocês aí. Mano, alguém vem aqui onde eu tô, alguém vem aqui onde eu tô, da pezinho. Ó, avançou aqui. Avançou o banheiro. Não é mais não. Burruxou. Tem. Bapala ele, bapala. Vamos aqui, ó. Vamos. Coloca gelo. Aqui tem um. First blood. Vai vir. Tem outro. Relaxa. Boa, já era, 2x0. É isso, vou pegar. Voltei, cara. Tô de 12 e vé. Ah, o cara me deu só uma na lata. Que isso, eu vou pra caralho agora. Porra. Tá, porra! Ajuda! Tá, porra, menor! Ajuda! Cuidado, Coco, não vai de boca não, velho. Tá aqui. Tem aí? Aí? Recuou. Cuidado, Coco, com a direita, viu? Que o cara pode dar só capa, hein, tu? Tá aqui, tá bem aqui na porta. Tá não. Tem dois aí, cuidado. Vou dar essa mão. Não, relaxa, só fica agachado. Tem três. Tem um, vem, que tem coco. Ai, caralho. Boa, coco. Salvou. Aqui, calma. Ah, mano. Caralho, salvou. Double kill. Caralho, Diogo fez a boa ali. Aulas, Negueba, tá ligado? Aulas, meu sócio. Mentira, tô suave. De pé que eu tô suave, vai, já foi, vai. Aí eu matar um, finalizar. Vai, já foi. Peraí, deixa eu
lá, passando lá, lá do outro lado, na esquerda. Vai vir costa, certeza. Deixa eu ver se ele passa costas. Passando costas, passando costas, tem costas, tem costas. Não vem ninguém pra cá. Não quer avançar por causa de madeira aqui da frente. Tem aqui já. O Hugo falou ainda, pô. Vocês querem abafar meio? Peguei um, vou dropar o outro aí. Bora, meio. É pouca agora, bora. Esse pau, os caras vão abrir direito aí pra jogar. Vai, já enguiça. Tem aqui. Tem um morro na direita. Vocês querem, quer dizer? Já tá comendo cola. Costa! Foi gelo! Boa, moleque! First blood. Salva! Tá morrinho, mano! Só, pô! Salve, Diogo! Susto! Relaxa, não vai matar nós. Eita, não, King meio movimentudo, tá ligado? King é meio movimentudo pra cá, movimentudo pra lá, meu Deus do céu. Toque o outro. Jogo dropou 12, pô. Eles vêm tudo full direito. Esquerda, quer dizer. É direita, no caso, direita. Direita, vem tudo full direita mesmo. Aqui que nós apanha, velho. Vamos bater de frente aqui. Puta, mano, tô sem a luta pra ir com você. Também, velho. Já avança, gelo. Boa. Parei a mira. Eles não avançou. Tá vindo no meio. E vira um full esquerda nas nossas costas. O cara vai me abafar aqui. Vamos pro link. Tem aqui. Não cai tanto que eu cheguei. Boa, Diogo. Boa, jogou muito. First. Tá no fundo. Tá baixo. Tá aqui no fundo. Tem dois com os moleques, Diogo. Tá no filme, moleque. Boa. Dá pra salvar, Tem outra aqui, mano. Então eu vou ir pra safe. Eita, não, eu tava atrás do gel, velho. Ó, tá aqui comigo, Cuidado. Tá com negueba, tá na parede. Double kill. Caramba, mano. Eu atrás do gel, cara. O cara conseguiu me matar. Tem um moquetão nele, pô. Ele tá onde? Tá na porta, cuidado. Tá de novo. Boa, caralho! Que isso, porra? As mobile batendo de frente! Ai,
Nós é a loud brasileira. Olha lá, ó, eu fui pra trás do bagulho. Bora pegar meio, segurar na casa do meio. Vai ter que marcar. Ó, tem um direito, tem um esquerdo. Esquerda ou direita? Cuidado, não cai. Puxa, avisa. Tem quantos? Não, velho, o cara tava me esperando. Fui ajudar um pouquinho, o doente tava me esperando, velho. Puxou, puxou, Costa. Boa, Coco. Boa, boa, boa. Olha o cara me esperando, doente. Dois aqui. Nossa, cara, acho que é três aqui, velho. Ah, é, Discord. First blood. Vou lá voltar pra lá. Carai, mano, que ódio. Tá um ganho de 5k1, time. Bora, não vamos perder não, velho. É muito arrombado, velho. Lá vem um fio direito, hein. Falei, tem um fio direito aqui na escada. Ninguém passou aqui na cara dele. Vem na casa de jogo, eu vou achar em você, Diego. É 3x3 aí. King, aqui comigo. Comigo. King tá rilando. Ah, não. Vem cá pra comigo, quase derrubei. Mano, eu quis pular a janela, cara. Me troll, velho. Coquinho não tava conseguindo pular a janela mesmo, velho. 3 horas por dia pular a janela, eu não consigo, mano.
ficou aqui tentando pular a janela e o cara pipocando ele de tonto. Meu Deus, cara. Double kill. Porra, time, tamo ganhando de carro, mano. Derrubei um ainda, só na cara ainda. Ah, mas fazer o que, mano? Não te pula janela, cara. Ficou aqui tentando pular a janela, não, velho. Daí, qual que isso? Tá de 12 velhas, mano. Tem que matar pelo menos um. Tentar, né, mano? Tem a... Ele não conseguiu passar pra pular a janela, Cauã. Aí não é nem culpa dele. Vai 3,5, 3,5, 3,5. Eu vou aqui direito. Vai vir pela escada amarela aí. Meu Deus, pô. Ó, tá o clima tudo, tá vendo? O cara vai ter 8. O cara vai me abafar aqui, velho. Ah, peidei, peidei, peidei. Olha a escada amarela aí, ó. Quase tem um. Boa. Abafa, abafa, Cuca, abafa, abafa. Abafa ele. Abafa ele, abafa ele. Aqui, ó. Caralho! Suco, amassou. Vou dar só um pique, mas foda-se, tô matando, tô nem aí, caralho. Todo mundo lembra que tem esquerda. Tem esquerda. Ó, tem dois foi esquerda, cuidado, mano. Merda. O cara da 12V sempre vem full direita. Sempre vem full direita, o cara da 12V. Abrindo câmera, velho. Passou um pra aí, Cauã. Botou. Esquerda vai ficar. Amigos, cara. Tá atrás do container. Nossa, deitou escapa. Como que não caiu, minha gente? Ó, avançou a esquerda. É dois ali, os dois tá no gelo ali. O Palis avançou. Vamos ter que deitar um, velho, pra nós. Capa no mercado. Ô, tem um curso aí, cuidado. Se for bater no meu, eu vou ter que ruxar aqui, velho. Deu capa, deu capa. Tá avançando. Tem que ter dois comigo. Sempre vem dois. Entreguei. Tiro. Costa, Jô, falta só da 12. Ficou preso, tô mandando dar save. Carai, mano. Deu satisfatório, velho. Primeira carta. Ainda joguei, Jô. Não, mano. Caralho, mano. Quase que nós ganhamos ainda, velho. Calma. Mesma coisa. O cara ficou que nem um filho da puta de... Bora. Vamos ganhar essa porra agora.
vou meio também, quero nem saber essa porra. Vai o que tá de arma de longa distância. Só vai um, só precisa de um lá na direita, gente. Os caras rusham meio. Olha a escada amarela, sempre vem. O cara vai me abafar aqui, ó. Puxou todo mundo. Paga sem capa de um. Vem cá, tô voltando. Tem capa nenhum. Vou me abafar aqui, ó. Vocês vão pra ruxar, eu tô solo aqui. Não ruxa não, agora eles vão abafar o gelo aí. Vocês vão quebrar o gelo. Entra com o vale. Nossa, tava. Tô me curando. Ruxou tudo agora. First blood. Vamos. Puxando coco? Marca aí, puxou. Tá aqui atrás. Tomou babau. Atrás do jogo. Meu Deus, o cara das costas é muito chato, velho. Perdi não, mano. Ainda tem um, mano. Caralho. Tava mundo. Não, esquece. Vamos meio, bora! Tá, Rush, vou tentar deitar o cara que tá na montanha assim. Vem da última vez, bora! Deixa eu ver que eu tentei deitar o cara que tá na montanha. Esse cara da Doce Vé tá bagaçando nós, mano. Tá tudo aqui! Tomei. Joga, tem que jogar. Aquele cara morro sempre tá, meu Deus do céu. Olha, ele já me tirou a vida. Ali, já morro, tá aí. Não vai dar pra me jogar agora mais não, bro. Cadê quem? Tem que jogar um bagulho agora. Tá bom. Tá na... Pedro não vai jogar, não, Pedro, não. O Pedro saiu, cara. Eu chamo o João, então. Diogo? Oi. E aí? Calma aí. E aí, meu? Joga no meu lugar, Pedro. Vou sair aqui já que eu volto. Agora é o apostado, Pedro? Não. Não vai apostado, não vamos apostado não. Vai apostado não. Nós tem que... Tá muito ruimzinho. Ô, Panice! E aí, meu mano? Tem casa ainda? Dá um salve. Pedro! Não, nós ganhamos de virada. Joga no meu lugar, Pedro. Não, nem dá. Não dá pra jogar agora, não. Não, você falou que já. Então, mano. É! Não, pra dar um salve mesmo. Não, ele. Não vou jogar porque já eu vou embora. Aí nós jogamos duas partidas de 4v4. Aí quando acaba ele chega na calma. É só uma partida, mano.
Ô, oh, viado, jogou pra caralho. Tá nevado? Jogou pra caralho. Aí, jogaram bem. O Nince aí, ó. Chamou o Nince. Jogou bem, mano, jogou bem. Não, pô, não. Tá, tá molhado aqui, velho. Não sei. Ah, você tá em live, né, doido? Tô cansado dela. Ô, visu, mano. Bagulho. O cara que tá perguntando se vai ter outra, Diogo. Mas lembra? Será um príncipe, né, Gleba? Joga muito, né, Gleba? Gleba. Diogo. Calma aí. O cara que pergunta se vai ter outra. Cara. Que a gente acabou de jogar. Pô, mas vocês estão jogando pra caralho, velho. Você é louco, né? Caraca, mano. Nossa, tava ganho. Tava ganho, né? Pô, mano. Esse é o cara de 12, velho. Ele ganha o jogo. Ele ganha o jogo pros caras, velho. Ganha o jogo pros caras. É foda, né, que dois da quatro, os caras viram. Olha, ele deu só na cara, fi. Só na cara. Mano, ele me deu uma de bagão na cara lá demais de espiart, mano. Deu de uma olha, mano. Ele que te que perguntou se vai ter mais. Tem que trazer o capudinho de 12 pro time, eu. É, capudinho. Poxa, do peito, viu, né? Meu capa agora, meu Deus, Pedro, você é cansado. É, capudinho. Capudinho no peito. Ai, capa dele, capa dele. Para, mas ele ganhou o jogo. Invertido. Né? Capa invertido. Pedro, o que é capa pra mim, Pedro? Não é capa pra você. Ô, Coquinho. Coquinho tá bravo, filho, você, Pedro. Coquinho, tá me ouvindo? É. Então vai tomar no seu cu. Ixi, Pedro, tá bom, vacilão. Ô, cara, o cara veio me gastar aqui. Me gastar? Você é carioca pra falar gastar, João? Qual que foi a fita do bagulho aí pra você dentro do bagulho? Meu Deus, mais feio que o outro. Aí, você já não tá na banca fora do bagulho, entendeu bem? Vamos, time. Relaxa, na próxima nós ganhamos. Na próxima que vocês põem. Chama o João ou o Gil? Caralho, mano. Eu vou jogar um X-treino aqui. Quando acabar, eu volto. Se tiver vaga ainda, aí eu jogo. Aí, ó. Eu tô falando aqui com o cara pra amanhã. Nós fazer isso, aí nós pegar e todo mundo a mesma call do Discord, tá ligado? E misturar. Caralho, os time. Misturar os time. Puta que pariu. Vai ser da hora. Fudido, viado. Amanhã eu vou jogar, não. Amanhã eu vou xingo pra caralho. Eu não posso jogar, não. Por quê? É porque eu falo muita bosta quando tô jogando. Aí eu fico também, cara. Tudo bem. Pedro, para de ser feio. É, para de ser feio, tá mesmo. Bom, então. Não. Do jeito que você tá falando, você é emocionado. Você não é emocionado. Você sabe o que você fala, João. Não vem pagar de emocionado, não. Mas na hora, quando foi jogar com as quatro lá com as meninas do coco lá, eu não tava xingando pra porra. Ai, meu Deus do céu. Não, Pedro, mas é uma coisa, Pedro. Os caras tava xingando. Desconecta, João. Desconecta esse cara. Faz esse favor. Faz. E aí, King? Não, eu só tinha uma mina lá no pátio. Ah, tomando. E as meninas tava te aloprando. É? Bora. Passou o mapa aí. Dá pronto. É, essa 12 invertida. É louco, é, mano. É isso. Em mim. Eita. Você não confia em mim mesmo? Quem falou isso? Pedro, eu vou voltar pra FRM. É, pela bunda. Caralho, Pedro. Meu boca, Deus do céu, véi. Ah, desculpa. Pedro. Sei lá, Pedro. Parece que faz às vezes, mano. Foi mal, tio, foi mal. Não, mas não é nem disso que eu tô falando aqui. É do nada você falou, enfia na boca, lixão, mano. Lixão. Do nada você fala enfia na bunda, não entendi essa. Desconecta de novo. Desconecte. Não, foi ela, não. Depois ela. Desconecta de novo aí. Pode, não deixar.
travar o Discord, eu vou travar o Discord. Conectei você, mano. Caraca, velho. Foi, Coco. O cara sai que aqui não desconecta, mano. Fica com o baiano, calma. Tá muito bravo. Você, pô, o cara já era. Aí, desconecta tudo, mano, por favor. Do Corinthians. Tirou e não lavou o aí. Desconecta esse cara aí. Acaba com isso de... Ele falou que a gente não... Nossa, vai focar, tá na esquina. Da porra, menino, mano. Cara. Ajuda! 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 Tá, mano, quanto cara, viado! Ai, foi que... Ai! Toma! Toma! Pode ir pra onde eu vou me dar a minha cabeça! Vamos lá! Ai, mano, puta amigo, velho! Ah, porra, é muito cara, fi! Tem cara com você, Gil? Caralho, Diogo, é boteco, quase morre no muro. Você é louco? Será que eu ficasse movimentando com um retardado? Bro, do nada. Finalizou, Diogo! Ai, ai. Ai! Ai, Diogo, aí é o quê? Aí é o quê? Aí, Diogo! Ai, que hora, mano? Não tinha bala mais, viado. Comecei a dar soco no bichão, não tinha mais bala. O bicho não tava contando os caras lá, já. Cara, essa aqui empolgou, de verdade. Oh, não tinha mais bala nenhuma, viado. Jogou pouca com todo mundo na live. Ave Maria. Vocês querem que eu arrume aqui um corte 4 com os baianos? Vamos aí. Ah não, mas nem dá. O cão tá jogando de stream, você não vai jogar, nem dá. É. Gente, acabou meu token, calma aí. Quem que eu marco pra depois do stream do cão lá? Não sei que horas terminar. Cara, três falas, mano. Vou ver com aqui aí. Eu mando contato pra alguém. Manda pro casinho, casinho que tem. Não, vai mandar contato pra mim não. Chama o João, Pedro. É, os caras querem chamar, pô, eu não sei. Eu vou jogar. O cara que vai jogar que chama lá. Chama alguém da live aí, Diogo, pra jogar com nós. Quê? Chama alguém da live aí pra jogar com o time de vocês. Chama o maluco lá que tava falando lá do Coco. E o Coco queria lá parar de dar certo. Nem sei. E aí, alguém da live quer jogar um 4x4 pra completar? Falta um só. Tem o Nince e tem o Black. Vocês querem algum de vocês dois? Acho que o Nince vai, que ontem ele tava querendo jogar. Se ele tiver na live ainda, ele vai. Bota... aí, graça. Mas bota ele pra jogar. Caralho, mano, o que o Diogo tá falando? Tá precisando ouvir, mas faz ele entrar. Quem tá assobiando? Caralho. Caralho, mano, tá caindo tudo aqui, que porra é essa? Oi? É o Pedro, certeza, é o Pedro. É. Ah, o Black tá jogando de ar, tá suave. Qual é o pai? E o telefone eu falo com quem? Estou vendo. Nossa, robótico! Que fica no escuro, me nossa, robótico! O telefone. O robótico! Me responde. Dá uma atenção, robótico. Oi? Oi? O Cassinho tá mó robótico, mano. Que isso? Ó o Cassinho. É o Cassinho, é o Cassinho. Apelou. Ah, é o quê, né? Que filho, o quê? Mano, quanto cara tá caindo aqui, mano? E aí, Cassinho? Oi? E aí, mano, eu quero pra essa daí, Cadinho, caramba. Tá lá, aqui, ó. Não dava plástico. Foi mal, mano. Ah, não. Mascou, Goku, tem cara lá em cima.
mandei. Nossa, me acertou. Essa mina aí, quer ver? Vou matar a pessoa aqui, vou matar alguém. Essa mina aí, essa mina vou matar alguém. Eu vou matar alguém ainda nessa mina. Ele saiu. E aí, nega? E aí, Onince? Me passa seu ID aí, mano. Pra nós jogar um 4x4 aqui? Vamos ver se ele passar e se arruma aí, Pedro. Meteu o pé, pai. Então vai embora, mano. Tu fala pra casa, o arrombado. Então, tu fala, vai passar pra casa. Eu não tenho grande. Eu moro na rua. Pedro é um menino perigoso das ruas de São Paulo. Eu só tenho 1,50, que o Uber dá uma compra, dá nem pra pedir um Uber. Pera, onde você tá? Tô no meu primo. Tem aqui na escada, aqui da frente. Nossa, tá matando. Ui, tá matando. Uma fome da porra. Cadê? Avança nele, avança nele. Tá correndo. Marquei. Na casa do Harry Potter, pode avançar. Não vai mais aí não. Tamburo do Harry Potter. Na casa já? Não, tamburo, hein. Onde, Coco, que tá esse cara? Aqui embaixo, tá bonito. Ah, quando a gente encontra aí embaixo.
Não, tá correndo, tá correndo. Então 73, tá sem colete. Sem colete é ousado. Ó, alguém tem uma empunhadora 1, nem que seja, sobrando, velho. Eu de bicode no, na Thompson. Tem quanto que eu tenho? Tô jogando sala de X1. Com você. Cara aqui, cara aqui, ó, cara esquerda, cara esquerda. Tô com a minha line aqui, cara esquerda. X1. Squad. Nossa, tá muito miado. Tem um, tem um. Vou tentar jogar o guri. Tem outro. Tem outro? Já, tô só com o cara trocando, bora. Embaixo, vem cá aqui. Oi? Boteco, mano. Boteco mesmo. Ele tá assistindo onde? Novo Premiere. Passa aí o Premiere pra me assistir também. Aham. Então tá bom, então. Não começa não, caralho. Olha o tal do Mute aqui no chat, quer ver? Esse aqui, ó, silenciar o usuário, ocultar o usuário. Quer ver quem tem mais poder? Ah, não. Caralho, esse cara tá bem grave. Já era, tomou o tal do ban já. Quem? Kazin. No chat? Nos dois. Caralho, deixa eu ver. Mentira. Ah, não, tá aqui. KKK, né, Sombra? Ah, Maria, sua capa. Eu tornei o coco, quando tá ouvindo e falando com a gente. Oi, lindão, como que você tá, meu cria? Você tá bem? E aí, coco, de boa? É o coco morreu. Ô, Pedro, me dá a cara no Discord pra me zoar também. Hein, Pedro? Pedro saiu, eu acho, hein? Saiu da call. Me dá cargo no Discord aí, Joe. Então. Te dá o quê? Cargo no Discord. O que é isso? É cargo pra me poder mutar. Ah, é. Aí você vai ficar de putaria? Não vou zoar vocês, não. Tá aí, falou. Mas se eu não me engano, o Pedro é, viu? Porque... Ah, não. Se me der bom, vai tomar o tal do hate. O quê? Acho que não dá pra me fazer nada, Kazin, porque quem faz isso é o Pedro. Ele que criou o Discord. Esse Discord aqui. Blá, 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 blá. Ouviu, Kazin? Meu Deus. Discord? É porque não tava saindo a voz de vocês. Ah. Ô Pedro, só você que tem poder pra fazer esses bagulho, né? Também tem. Eu não, eu cliquei no Kawan, não dá pra fazer nada. Opa. Deixa eu ligar. Deixa eu ver. Ô
O Cauã comentou assim, se me der ban vai tomar o tal do raid. É feio, bicho. Adicionar um cargo. Bora um 4x4 pra minha live. E agora o cara tá perguntando 4x4 com a line dele, só que tá faltando um, e agora? Mince aqui na, no chat. Só que é foda, né? Tá faltando um nosso time agora. Ah, não sei não. Já sei. Já sei. Tempo, pode. Já sei, já sei. Aí ele fica, cara. Quê? Fica aí. Esse foi. Calma aí. Chama a lenda. Chamei já, Rocha. Já brota lá, já brota aqui no Discord, meu cria. Aí, ó, Onince, eu vou criar aqui. Vou criar aqui, meu cria. Juliana, o que tu quer de mim? Já falei que eu passei. Tá louco, viado. Cargo aí. Eu te dei, viado. Você me desconectou da calva. Calma aí. Desconectar de novo. Prepara. É 5x4, mano. Entra lá que eu vou criar. Vou te mandar o ID agora. O que, Pedro? Tretas e mais tretas. É, mesma coisa com o Pedro, seu cara de tipo, caralho. Ele tá jogando, mas tá na calma. Dá cargo logo. Ele não tá falando nada, ele tá jogando. Eita. Dá cargo então, dá cargo. Não vai... tá bom, vou dar cargo. O Casinho, foi embora, vou falar mal dele. Nossa. Ó, Casinho, vê se foi aí. Você morreu, King? De treta em treta. Tem problema o bilador no meu squad que sou eu? Não, tá suave, meu cria, tá suave. Eu já coloquei bagulho pra later. Vai pro carro 4x4? Vai. Dá a carga aí. Já acabou aí? Já acabou aí já? Sei lá, o Gustavo que tá jogando. Acabou, Gustavo? Não. Tem que ir todo jogo? Tem, eu tô criando a sala aqui. Ah,
falta 4 negros, matei 5. Porra. Não, mano. Não joga nada. É 2. Sem granada, sem nada. Smithzinho. Brabo, cria. Salve, Smithzinho. Quem é Smithzinho? Tá já dado, cuidado. Alguém conhece Smithzinho? Quem é Smithzinho? Eu conheço o Smith, mas não sei se é esse. Deixa eu ver. João Victor, não troca nunca, passou mal pra mim no outro dia lá. Sai fora, João, sai fora, você que passou mal pra mim, ô. Liga. Passou mal pra mim, é o que eu tenho que ouvir desses caras ainda. Dá carga aí, Pedro. Ô, Nice, manda seu ID aqui, mano, pra mim te adicionar. Tá ligado? Passa agora, Pedro. Dá cal aí, dá cargo. Tá bom, meu Deus, moleque, que chato. Meu Deus, esse João Vitor é feio. Ai, ai, passou mal. Quando que eu passei mal pra você, mano? Nunca. Nunca passei mal pra tu, irmão. Ah, passei mal. Levou só capa de mim. Ih, você é um X3. Já tá criado, Nice. Agora é só... Ainda tô nessa. Quem é Smithzinho, velho, que eu não sei. Deixa eu ver. Clica aí no perfil pra ver quem que é Smithzinho. Nunca vi isso, cara. Não dá pra ver. Sério? Deixa eu ver. Não sei, eu conheço o Smith. Eu conheço o Smith. Mas não sei se é o Smith que eu conheço. Puta, mano, agora eu não sei quem é não, véi. Tá, mas dá um salve pra ele então, pô. Eu já dei um salve. Minha tela... A minha tela tava mostrando vermelho. Ah, não. Ai, ai. Cheguei bem tarde, mas cheguei. Tô nem vendo. Tá ligado, um salve. Salve, um salve. Nossa. Dá um salve, fala o nome, né, Boteco. Mas ela sabe quem que é. Salve, um salve, Jéssica. Vou ali de quebra. Vou ali de quebra. E aí, como que o cara vai entrar na partida, mano? Ele tá bravo, ele tá bravo. Ele travava quando tem um corte. Ele caiu no Discord. Eu tenho, eu nem tenho também, né? Tenho, te mandei agora. Não tenho, caralho. Pode chamar, viu? Pode chamar. Calma aí, vou chamar aqui. Oi. Já fica aí, ô King. Vou adicionar aqui o Nice e aí já chamou ele pra cá. Fica aí que eu vou adicionar o Nice. O Rocha entrou no Discord e não fala não. Ô Rocha! Irmão? Fala, tio Suizinho. Entra no jogo. Já tô, filho. Calma aí que eu vou te chamar. Só tô adicionando o cara aqui do 4x4. Olha o nome dele no Discord. Como que é? Cara, eu boto ele. Ó, sou gayzão, kkk. Ai. Oxi. 87018701 62 945, oxe, que dedo de louco é esse? Que não tá aparecendo ninguém, ô Nice, não tá aparecendo ninguém não, velho. Mas enfim, não troca nunca. Ai, meu Deus, olha esse João, meu Deus do céu. Chama aí de novo. Ué, quem que tem o Rocha? É o Coquinho que tem? Aham. Caralho, velho, o cara me passou o ID e o ID não coloca aqui, não aparece ninguém no ID dele. Ah, tá, tô chapando. Desculpa aí, rapaziada. Galerinha do YouTube, desculpa aí. Pô, fala uma coisa aí, cara. 870. Alô? Ah, tá, você tá aí. 62945. Agora vai. King é esse King aí? Já chamei. Aceita aí. Me chama, rapaziada. Hoje vou chamar o bichão, só ele só tem que aceitar, né? Puta, como que é o nome dele mesmo? Que era o nome... Ah, achei. Chamei! Vamos ver se ele entra. Aí, entrou. Vai esperar a line dele. Já coloquei o bagulho pro emulador. Ué, ele falou que era emulador, não tá aparecendo nem o bagulho de emulador? 13 rodadas, 1500 de ouro, blá, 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 blá. Isso aí.
Fala aí, Rocha. Fala aí, Rocha. Fala aí o quê? Eu não maltratei o emulador naquele dia que o bichão ficou puto comigo? Maltratou. O bichão ficou puto. E eu ontem, o bichão chegou bem na hora que eu terminei a live, o bichão, dá um salve pro Xirra. Aí eu desmutei, voltei a live só pra dar um salve pra ele. Sério? Sério? E como que ele entrou na sua live? Sei lá, também não sei, viado. Ah, é, lembra que ele pediu, quando nós tava em call, ele pediu o nome. Aí o bichão acho que se inscreveu. Ah, é. Ah, pode ir pra então, Anice. É chamar seu time aí, cria. E aí nós já dá aquele tal do gol. Ô, Diego. Oi. Tira o cargo do Pedro, porque os caras... Ele tá arrastando com você no Discord. O que ele tá fazendo? Olha aí, você vê. Olha aí. Toma então o tal do Disconnect. Dá cargo pra mim zoar com ele. Cadê? Quem que é você? Pode. Como que eu faço isso? Não sei, você tem que clicar no meu perfil, acho. Já cliquei, mas não aparece nada aqui. já falou a regra pra ele? Ô Pedro, para de ser criança, moleque! Joe. Meu Deus do céu, que moleque criança. Meu Deus, que criança esse cara, velho. Criança do cacete, velho. Ô, mano, na moral, que crianção, Pedro, na moral, velho. Espera ele voltar aqui pra tu ver. Clica no meu nome e clica em gerenciar o usuário aqui, como você dá cara. Gerenciar o usuário? Não aparece isso pra mim, viado. Eu acho que é só o Pedro que é o dono do Discord. Nossa, que emoção, mano. Moleque do caralho, João. Espera ele entrar pra você ver se eu não vou... Volta pra cal de baixo, boteco. Os caras tá na cal de baixo, volta pra cal de baixo. Que cal de baixo? A cal de baixo, porra. Pra mim, só tem... Live on, bate-papo, Diogo. Não tem, mas pra mim, acho que... Ah, não, mano, não é possível, cara. Os caras tá tudo lá esperando. Não, mano, fala pros caras virem pra geral aqui pra me xingar o Pedro. Doente, cara? Ô, moleque doente do cacete. Lá, meu Deus, o Pedro é retardado, moleque doente, velho. Ô Pedro, para de ser criança, moleque. Já sai da cal, vai. Pedro, ah, vocês aí. Meu Deus, o Pedro é muito criança, velho. Ah, eu não quis me dar casa, não quis me dar. Não aparece, ô Cauã, não aparece de verdade, não aparece aqui pra mim. Moleque doente, mano. Não tem problema. Tem um servidor. Cria aí, Kazin. Ah, não, não, vai ser uma putaria também, deixa. Deixa. Grupo da família Batista. Calma aí, eu vou dar gol, rapaziada. Tá todo mundo ouvindo, todo mundo respondendo. Hã? As regras. Ah, é? O sorrisão número 1 aí não tá respondendo. Onice, ó, é o seguinte. Salve. Ô, Pedro, para de ser criança, moleque. Ô, você é criança, João. Ô, moleque retardado, nós vamos jogar o bagulho aqui, o moleque fica arrastando, João. Vou criar outra cal também, caralho. Mano, rabo. Eu vou te dar carga aí agora, mano. Me dá carga então, me dá carga, por favor. Tá, eu vou dar cargo o Diogo.
Não, para de graça. Diogo, então você me dá cargo, velho. É, não consegue? Ah, dá cargo logo. Vai. Cadê? Oi, Diogo. Uma 12 por time, fala aí. Dá, fala uma 12 por time. Já falei, já falei. Então eu vou dar gol, é isso. Meu Deus. Dá gol, começa lá. Calma aí, agora eu vou ter que voltar no jogo, né? Tive que voltar aqui no Discord pra... Tu ficou de putaria, tomando um rabo. Bagulho estressante do caralho, velho. Olha, vai, Pedro, trouxão. Gol, vai, bora. E o Rocha tá aí? O Rocha tá aí? Rocha, louco, direito, tá bom? O Rocha tá, rapaziada? Ele tá na sala. Tá, ele tá aqui correndo. Fala alguma coisa, Rocha. Bora, rapaziada. Cal. Passou direita. Não vi ninguém. Passou esquerda, tem um esquerdo. Esquerda? Direita tinha uma casa, só não vi se passou lá do outro lado. Mas, gente, você não é cerca que dá pra ser o cara ali. O cara é preto, mano. Na frente do bagulho branco, dá pra ver certinho. Eu tô vendo. Tem só um ali. Ó, passou direita. Dois, passou direita. Cuidado aí, Coco. Passou três direita. Tá lasqueira. First blood. Double kill. Ah, tem na casa comigo, velho. Ai, droga, só tem esse aqui, rapaziada. Tá de Thompson. Fudeu o Coquinho e o Rocha de. Boa, Coco. Ai! Boa! Que isso, Rocha? É isso? Ele tá ouvindo, ele tá respondendo, eu não tô ouvindo ele não, velho. Cadê o Rocha? Não tá falando nada. É, isso que eu tô falando. Ninguém, tá ouvindo? Jardelzinho, salve, Jardel. Bora, tudo centro, ruxadão da aldeia. Caralho, que negócio, cara. Subiu um capa, cara. Vem cá, vem cá. Tem um costa. Vem cá. Tem um aqui no meu corpo. Puxa, Tá. Caralho, velho. Desca tudo de volta, vai ficar. Ih. E o que? Rocha tá falando pelo jogo, Puta que pariu. Alguém fala pra ele que nós tá ouvindo ele. Não, você pode chamar ele no primeiro round, pode. Ah, tá. Ah, até... Bora. Até... Ontem, na hora que abrir vaga, eu tô on, hein. Ai, caralho.
Tiriu. Começou a apocar tudo, mano. Já desconectei aqui o bagulho, já conectei de novo, tá? Poxa. Eu tô vendo retorno. É perante a minha parte, não, hein? Perante. Quem usa perante ainda, velho? Essa é a calça da paz, Coco? Sim, esquerda, só vi um. Nossa, tomou só capa aqui, velho. Só capa de verdade. Deus, que um bot desse vai fazer aqui, meu Deus do céu. Puta que pariu, que um bot desse. Meu Deus do céu, tô indignado com uma coisa dessa. Eu tô indignado. Fica de olho lá, King. Mira lá. Fica de olho aí, tio. Esquece. Fala pro jogo que o jogo tá montado no Discord. Muito falidinho. Sai fora, João. Tu não troca comigo. Bora, bora. Se tiver vaga aí, eu vou jogar, hein. Tem mais moleque aqui pra ir pra você. Cuidado, calma. Foi. Isso também. First Blood. Poxa, boa. Double kill. Mano, tô com 15 de gelo, acho. Ah, mano, o cara começou a me dar a capa sem parar, velho. Isso tá com a cara de. É isso, King, tá maçando, né? É só o peito. Nem que tá maçando, 80 de dano, matou dois. Ai, tu sabe. Passei esquerda, sem levar. Nossa senhora! Levei 500 de tiro. Oh, mano,
eu vou banir esse João Victor, Diogo. Ele tá falando que você não trocou com ninguém, que você é muito falecido. Vou banir. Pode? Pode banir Victor? Não, tá suave, Victor. Tá suave. Eu conheço ele, eu jogo com ele. É que eu tava jogando com ele. Aí nós tirou o X1 e ele não clicou, ele fica nessa. Boa, Rocha. Ah, é, o Rocha não tá ouvindo. Tão quebrando já do Rocha. Tiro marcado, tiro marcado. Aê. Carai, Diogo, você tem que começar a colocar gelo em pé, Diogo. Esse gelo tá sendo esse erro toda hora. Dois aqui nas costas, dois nas costas. Aí, coloquei dois com o rapaz! Ele tem marcado ali? Olha lá. Rapaziada, que isso? Ainda bem que tá personalizada, não consta na taxa. Se contasse, velho. Ai, coitadinho. Só se contasse, todo mundo tava com 90%. Só capa. Diogo tava com 0%. É, só a prima também. Ah, agora você vai lá. Ah, eu vou lá, pode deixar. Eu vi a trilha de perna lá. Nossa! Encantada. Calma, espera, deixa os caras rushar, não vai, Rocha. Ah, é, Rocha não tá me ouvindo, mano, que merda. Mano, o cara vai pegar tudo no gelo, vai dar. Tem gelo. Nossa, Coco, tá meio gaguinho. É que eu tava pensando. Caralho, a live travou tudo aqui, tio. A live travou tudo. Deus, como que trava na porta, cara? Aqui até tem a porta aberta. Double kill. Caralho, mano, travei na porta. Bora, dá pra nós ganhar, tá da hora. Que isso, Diogo do gelo da chá. Tu sabe. Tu viu o gelo, né? Gelo meu mobile. Vai precisar que assim os baianos aqui, mano? Ainda não. Ia achar que esse daqui era os baianos. Aí, King, xenofobia, mano. Xenofóbico aqui não, King. Pô, se precisar, você chama no lado aí, eu vou meter o pé. Beleza, falou. Valeu, gente. São lá nas costas. Nossa, mas fica da água na boca, velho. Vai ter que ruxar as quinze. O bairro. Ai, carai. Porra. Ajuda. Puxando. Nossa! Coquinho baiano, bora!
essa conta aqui é sua, velho? Tipo, sabe? A conta que fez? A conta que fez é do Pedro. Não é minha. Me passou. Quantas são esse conto, William? Ah, sobrou 4. Você deve ter outra conta lá. Hã? Fala pra ele, Diego, quantas contas vocês fizeram pra pegar 10 salas? O cara pegou mais de 250 salas. Ô Diogo, tô precisando de sala aí, velho. Quê? Tá precisando de sala aí? Não, ainda não, acho que ainda tem. Com essa aqui tem mais 3. Hoje pá, aí você me chama no ato. Tá. Vou. Caraca, ele deu um GP, velho, garanto. É que você não viu, tinha que ele tava criando. Criei uma conta, criei outra, criei outra, criei outra, criei outra. Mano, vai vir umas 20 contas assim. Tem que parar. Ele e o Diogo, umas 20. Eita, os caras já estão aqui. Esquerda, mano. Tô pra torre, tá? Oi. Tá. Tem um, bora lá, rapaziada. Com rocha. Sério, Chico? Tá ouvindo? Sim. Agora sim. First blood. E tem um, mano. Tava bugado. Meu Deus, cara, como? Ah, ai, meu, o bichão pra caralho. Oi. Vai ter pior, Antônio. Oi? Vai, até que horas? É. Eu não sei como, deixa eu ver. Eu completei acho que 3 horas já, deixa eu ver. Não, ainda não. 2 minutos pra completar 3 horas. Deixa eu ver quantos por cento tá no celular. O celular tá ainda 30%. Eu vou até a bateria dele e te ralo. Deixa eu pôr umas 4 horas pra umas 4 horas. Vai ruxar direto. E aí, meu lindo? E aí, Nicolas? Como que tu tá, meu lindo? Bora, esquerda, rapaziada. Abafar tudo. Mas vai levar a bala, bora. Então fica esperto. Ai, que dor! Nossa, até que os caras foram bonzinhos. Ó, já tem cara aqui. Puxa dando a aldeia, rapaziada. Ai!
Suave, você tá suave, meu cria. Ah, pô, quase 700 bolas. Bora, rapaz, mesmo jeito. Esquerda, esquerda, vamos todo mundo esquerda aqui, esquerda, esquerda. Tá, pingo, rocha, velho. 4 kills, quase 4 kills. O cara quer rebater de novo. Acaba também. Puxa. Que isso, cara? First blood. Casa de madeira. Ó, oh, tem um vindo aqui direito aqui. Mandar um tiro aqui. Cadê? Saiu aqui, ó. Double kill. Cara, mas o matou, cara. As trem bala. As coringas do Diniz. Nossa, quase 1000 balas, velho, de SMG. Caramba, a gente tava perdendo. Caralho, vamos, rapaziada, vamos ganhar. O cara vai vir ter bala, será? O cara tá base? Dá a cara a base pra você ver se não vai levar só o papo. É, essa tá tudo ali dentro, mano. Ah, cara, puxou aqui, mano. De novo, cara, porque. Mano, você deu de um da esquerda e não tem ninguém, mano. Vai que tem do jogo. Vai bater pela janela. Amassou, Diogo? Ah não, velho. Olha, bichão desceu disso. Bichão veio da janela, velho. Já vamos continuar e perder. Bora, já vamos pra revanche, já vamos pra revanche. Vou startar a revanche já. Você é louco, velho. Meu áudio tá suave? Tá. Tava tudo bugado aqui, tio. Caralho, essa porra de verdade. Já vou startar a revanche. O bichão se trancou, velho. Vai se lascar, mano. Na hora que ele conseguiu sair, veio o outro pelas costas, bagaçando eu e o Rocha no... Nossa, desceu o dedo. Acho que não. Deixa eu falar pros caras ficar na sala. Oxi, o cara falou, calma aí, vou fechar o portão. Eu, hein? Então tem que fechar o portão nessas horas. Coitado. Quem que é esse daí? Quem que é esse daí? É um louco. Sim. Você conhece algum deles? Relaxa, não. Mas não dá agora. Não dá. O quê? Relaxa, não dá gol, né, Gueba?
Pato. Meu Deus. Ah, nossa, o segundo O parecia um D, velho. Eu pensei, não dá God? Eu falei, que porra é God, caralho? Vou mudar de roupa, calma. É apostado? É apostado, meu cria. 250. Mentira, não é apostado não, viu? Você acha que eu aposto que gasto dinheiro no Free Fire? Lógico que gasto. Só que não pra isso. Oh, trocar de boneca. Gente do céu. Eu fico sozinho aqui. Quando puder chamar, avisa. Chama. Ai. Quem falou isso? Chamar os dois. Eu não, mano. Acabou? Não, ainda não. Vai ter a segunda agora. Você é louco nisso. Calma aí, deixa eu sair aqui, vou trocar de roupa também. Onde eu consegui essa skin aqui, mano? Você não sabe, Coco? Parece do nada minha. Rapaz, vai incorporar. Vai incorporar. Ah, eu vou incorporar! Eu tô louco! Chama. Chama. Chegou a hora. Solta o som. Quem chama, por gentileza? Muito obrigado. Calma aí, Diogo. Deixa que você me chama. Tá bom. Valeu. Já vai. Chama. Ah, entendi, Nice. Chama aí o Coco. Chama. Chamei já. Vou dar gol, velho. Pode dar gol. O tal do GOT? Os cara aí, tchau. Voltou, já voltou? Ah, já? Tchau. Se não voltou, não volta mais. Bora. E o tal do GOT? Deseja só na primeira, né? É. Pega gelo aqui, tio. Cano. Coco! Oh, meu Deus do céu! Oi. Avisa se tu for sair, irmão! E? Avisa se tu for sair! Eu não saí, eu tava aqui! Ué, você conseguiu comprar arma? Comprei arma! O áudio tá pocando. Vou tentar passar por aí. Boa, Rocha. Double kill. Vai, né, comigo. Fala, Pedro. Ah, te mandei uma foto aí no WhatsApp. Double kill. Outra? Mandei, que eu vou dormir, viado. Aí se você precisar. Tá. Vai dormir. Pô, oh, tô morto, vai descer doido. Vou ficar assistindo na live aqui, tô pegando sono. Ah, então você tá falando que minha live dá sono? Agora tu vai arrumar problema, irmão. Ah, cara, é SMR, Jones. SMR da MP5 aqui, né? Apostando 250 e você e o Xenar 5 nem louco, tá ligado, mano? O pai ruxa independente do dinheiro, é de saúde. Dá-lhe lá, né? Aham, eu nem falo quando tô na casa dele que ele faz. É, pode ir pra. Eu como, ô, quer dizer. Ah, não, que isso? Caralho. Você viu, irmão? O cara pegou quem? Pegou eu e o Rocha? O cara passou trem bala. Você viu, Rocha? Nossa vida foi que nem um vapo. Meu
Deus do céu, que isso? Os caras tá com fome, hein? Tem sempre um baixo, mano. Esqueci que você é rico. Por isso que eu tô te lembrando, Nicolas. Tá suave, mano. Você esqueceu, eu te lembro. O Nicolas esqueceu que eu sou rico, por isso que eu tô lembrando ele. Quem esqueceu? O Nicolas esqueceu que eu sou rico, por isso que eu tô lembrando ele. Ai, que moleque desumilde. Nossa, ó, eu vou lá no chat que ele foi desumilde. Desumilde vai lá. Tomar o tal do ban. Não, ô Pedro, escreve ninguém pra do cat. É, ontem ninguém pra do cat. Vou deixar o like, vou bloquear o canal. Bloquear o canal e... Falou, bom dia. Meu Deus, os caras tá que nem louco, velho. Ele tá aqui? Cadê o cara daqui? Tem que ir pro jogo, tô. Tá comigo. Cadê ele de novo, velho? Tá insano, esse gol. Vou pra vocês agora. Boa, Rocha. Tá indo aí, tá indo aí. É o King, King, vai ter que fazer mágica. Double kill. Puxou. Ah não, os caras tá trembando. Não, agora o bicho vai. Agora o pau vai torar! Agora o pau vai torar! Eu fiquei bravo agora! Fiquei bravo agora! O bagulho vai ficar louco! Não, mentira, agora o bagulho vai ficar louco! Bora, rapaziada! Bora! Então vocês querem o Shadow da Loud? Ah, bot! Esse cara vai sair da casa, cuidado! Os caras estão mirando na cara. Puxa! Puxa que eu quero ver! Tu não é macho? Tu ruxa! Não é ruxa não, é cuzão! Um saiu da casa. Vai ruxar ele, né? First Blood. Ai, ai. O mesmo que só deu o peitão. Ah lá, o hack de antena. Coloca eu nesse time aí. Que você não perde, mano. Hack de antena. Nossa, o cara mulando o Nicolas. Tá indo aí, King. Caramba, mano. Os caras tá passando treino. Foda, na hora que eu fui dar os 3 capas no cara, tomei da direita. Oh, God! O Diogo. Oi. A Juliette viu, tão logo brigando. Eu vi, mano. Acabei de ver agora na TV. Quem tá passando? Rapaziada, quem não tá inscrito no canal, se inscreve agora. Pra fortalecer nós, daquele jeito. Meus lindos. Nicolas, hack de antena, não ganha o 4x4. Olha os caras mudando o Nicolas, só porque ele usava hack de antena. Todo mundo já usou hack de antena, mentira, não foi todo mundo. Caralho. Ai, nossa, o marcado tá uma bala. De Doritos. Ó, dá pra vocês, se vocês conseguirem finalizar. Deixar de ganhar R$250 fácil assim. Nossa, adoro o seu canal. Jogou aonde, moleque?
Tô bom de mim. Eu mó gaúcho SMR. Ô, oh, é mó da hora gaúcho SMR, eu acho mó da hora também, velho. Assisti um vídeo da gaúcho SMR. Ela é boa. Vocês já assistiram um vídeo da gaúcho SMR? Fala aí, rapaziada. Tô falando com vocês aqui do Discord, viu? Vocês já viram um vídeo da gaúcho. Eu vi no seu iPhone ali. Quando eu tava colocando, lembra? Aham. Então, bora, esquerda, esquerdaço, bora, daquele jeito, ruxadão. Quando sempre engorda eles, bora. Mas como é que eu vou jogar aí, mano? Qual conjunção? Não vai nada. Eles nem vêm mais aqui. Tem alguém? Tem alguém? Vai lá, bora, bora. Os caras nem vêm mais aqui, não troca aqui. Os caras tá lá do outro lado, aposto. Ó lá, do outro lado, do outro lado, do outro lado, falei? Deitei um, bora avançar. Vou pegar tal da árvore. Nossa, racista. Tem dois comigo. Tem um aqui, vídeo vocal, tô na cara. First blood. Deitei um. Nossa senhora, Ale! Quase caguei nas calças, velho! Nossa senhora! Amarelinho de barulho, tá? Tá vendo ali, mano? O cara que foi em choque, velho! Bo! Ô, Calma, pergunta pros caras se eles já jogaram no garoa de Guarulhos. O cara não tá nem pisando no garoa de Guarulhos. Lançar aqui, ó, à esquerda, engoli, bora, rapaziada. Confio em nós, bora. Nossa, 888, mensagem subliminar. Bora. Vou fazer o primeiro. Deixa eu ver. Não tem ninguém aqui, tudo meio. First blood. Nossa, velho. Deitei um. Vai lá, Kim. Tá indo pra aí. Tá bom. Bora. E esse gritinho aí? KKKKK. Tu sabe, mano. Jordan me ensinou. Bora. Nossa, não matei ninguém. Que vergonha pra família brasileira. Pra seleção brasileira. Ai, meu Deus. Olha o Pedro falando que já ganhou o Inter. Ô, Rocha! Não, vou silenciar o Pedro depois. Ô, Rocha! Acredita que o Pedro se dava pelo... Ó, os caras estão em mim. Ai, é muito ruim pra esquerda, velho. Meu Deus, o Pedro se gaba de interclasse que ele não jogou. No banco nem ficou. Meu Deus do céu. E é foda. Boa, Rocha. Boa. Caralho, isso aí é nerd, rapaz. Boa. Caramba. Lá em cima, na esquerda. Rocha, sobe essas escadas aí, ó, Rocha, amarelinha. Você vai pegar uns... Ele encosta, Rocha. Boa, moleque, boa, é isso. Tem um cara lá em cima agora, só. Vocês querem rushar nele? É mais fácil, né? Só cuidado, Cuco.
Esse ele não pulou também, né? Certeza. Ai, quase. Oxi, cadê o bichão? Boa, boa, tá bom, é isso, caralho. Meu Deus, time só derrota hoje. Amanhã o pai tá de volta pra dar aula. Deixa eu dar o tal do ban nesse Pedro aqui. Cadê? Silenciar. Toma o tal do 300. Toma o tal do 300 aí. Toma o tal do reloader. Tá falando muito aí, seu vacilão. Toma, a próxima vai ser o Kutá. Dá aula, né? Onde que dá aula? Tem dois capas no bichão ali. Tá no gel, tá no gel. Vamos, dropa um pente, você me chegou. Um pente. Vai, vem, costa de novo, trouxa. Vem, costa de novo, corno, desgraçado. First blood. Sobe e morra, arrombado. Subiu mesmo, rapaziada. Nossa, umas 3 vezes já, mano. Gente, eles são muito agressivos. Caralho, subiu aí, ninguém fala. Boa, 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 boa. Agora é só o da direita aí embaixo, no coquinho, no coquinho. Olha o que, boa, boa, filho. Caralho, então, caiu. Tem algumas rank hoje, Negueba. Será? Não sei, vamos ver depois desse aqui. Se nós conseguir ganhar, vai ser a nega, mano. Que tá pegando fogo as 4x4 aqui, rapaz. O bagulho tá focando de verdade. Confio em vocês, confio. Nossa, agora com essa motivação eu vou pra cima. Bora, rapaziada. Como é? First blood. Cara aqui, cara aqui. 12. Abafadora. Caralho. Toma na cara. Meu Deus, eu vou morrer. Que cara ruim, de verdade. Puxa nele, Rocha. Desce o dedo. Coco. Boa, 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 boa. Não é, velho. O cara me deu uma de M500. É louco, filho. Meu Deus, cara. Bora, bora. Tá, porra, menina. Ajuda, ajuda. Nossa, não dá pra fazer isso. Beleza. Ei, mano, tira esse beleza dessa live aí, Diogo. Não dá não, pô. Não dá nem pra assistir o bagulho. Ai, que pena. Olha como esse cara é, mano. Caraca, não consegui abrir o placar não, filho. Ó, 5x6 na esquerda. 1, 2, 2, 2, 2 passou. Não vi se passou mais um, só vi dois passando. Tem certeza, um aqui. Certeza que tem 3.
Ó, tá avançando aqui. Passando o chuve. É que se eu avançar aqui. Ó, passando mais um. Passou mais um. Eu vou pegar esse cara. E aí, ninguém fala nada, tio. Esse jogo é maluco, mano. Ô, cara. Puxar. Ai, caralho, o cara aqui. Ei, meu Deus do céu. Vai puxar, não puxar em mim, rapaziada. Aqui atrás comigo, finalizando, vai salvar. Tem dois e eu deitei um, vai salvar. Olha aí, sumiu. Boa, Rocha, caralho. É isso, família, é isso, família. Porra. Você é louco, mano. Logo absurdo, João. Bora. Oxi, eu morri? Não, Você tá meio. Ô, vocês é grosso, hein, mano, seus arrombados. Não sobe, seu pai é louco não, mano. Olha o que o Pedro comentou, Diogo. Olha o que o Pedro. O Diogo, olha o que o Pedro comentou. Olha o que o Pedro comentou. O Pedro é doente. Tentaram me derrubar mais um. Meu Deus do céu. Tô indo. Lá ele travou na buia, Diogo. Eu sei, mim. Eu já mudei. Agora foi. E fala pro seu. Já tem a porcaria que é você. Ô, quer dizer. Bora. Mano, deixa eu dar. Quer ver eu dar outro mute nele, o Cauã? Tentaram te derrubar? Derrubaram de novo, toma. Desceu já. Deitei marcado lá em cima. Ó, galpão, ele tá caminhão do galpão. Dá cara, arrombado, dá cara. Olha o pique do avança no meu gel, avança no meu gel, vocês. Avança no meu gel, vocês. Deitei. Ultimo. Deitou quem? Calma, ganguinho. Bora. Tá em 20 leão, tio. Vai, leão. Vai. Tu não é leão? Eu sou a tigre. Ah, mentira. Caraca, tio. Pariu. Meu Deus, cara. Erro meu. Meu Deus, eu não tinha gel. Agora que eu vi. Ai, caralho. Não é possível que nós vamos perder. Não vamos perder. Bora. A gente não vai perder. Bora, rapaziada. Não vamos perder. Vai. Esquerda, todo mundo. Esquerda, todo mundo. Bora, vai. Bora, porra, fio! Agora é sério, vai, bora! Ah, tá pra cá. É isso, passamos, agora vamos ver se tá arrombado. Tem capa de mercado! Atira, seu arrombado! Bom! É, mano, os caras muito nerd, cara. Deixa ele sair dali, deixa. Tá saindo pro outro lado. Não, vou dar pra você também. Bora, vamos lançar com o bichão.
Que isso, cara? Ai, mano. Nossa, nós amassou, mano. Ah, eles jogaram muito ainda. Você é louco, cara. Nós amassou, velho. É isso, rapaziada. Nós amassou de verdade. Ai, deixa eu ver. Mais capudo do mundo. O cara comentou. Vai ter mais sala? Vai ter mais sala? Vai ter mais. Vai ter mais sala? Vai ter mais. Vai ter mais. Vai ter mais. Que é esse? Vocês vão jogar ainda? Eu vou deixar o saco. Vai entrar no meu lugar, casal. Vai jogar? Vai ter mais ainda, Gil? Deixa eu ver, vamos ver. Deitei negueba, não. Deitei negueba. Ah, não. Deixa eu escrever aqui. Deitei negueba, deitei negueba. T-I-O. Vai deixar? Veio. Pô, quem tem a cagada do jogo de casa? Não sou eu, não. Se tiver mais, eu vou jogar, hein, tropa. Ô, louco, os caras perguntam de jogo. Deitei negueba, deitei negueba, deitei negueba. Falou, seus. Sai, seus. Pagando o tempo de outro. Tá. Kazin. Tô entrando, já chamo. Tô entrando. Calma, deixa eu. Tem que ver, deu logo tela verde. Ui. Ô, louco. Peguei pro meu pai. Nossa, ficou tela verde a live. Tá. Foi mal, rapaziada. O Chroma deu problema aqui, mas já tá suave. Cadê? Chama nunca? Ô, louco, os caras lá zoando negueba, vai colocar de clipado. Senha, tá cheio, irmão. Foi mal aí, mas já tá cheio. Chama nunca? Já tá cheio aqui, aí já tá cheio, foi mal. Vai ter mais, Nice. Já fica aí, caralho. Não dá o mais capudo do mundo, já tá cheio, viado. Mas os caras querem perder de novo? Meu Deus do céu, os caras tá passando do fogo pra ganhar de nós. Caramba, mas sei lá, mano, a gente tá amassando, mas não ganha. Esqueci também. Tira todo mundo aí, libera e dei senha. Não posso, cara, é aqui, tá ligado? O bagulho já tava, não dá pra me tirar todo mundo. Quem que tá falando isso? Sei lá, o cara aqui. Que live é essa? É a live do Negueba, meu cria. Pesquisa lá, Negueba do Cat. Vai aparecer. Negueba do Cat? É. Cara, fudão, mano. Não, mas é sério, pesquisa no YouTube, Rocha. Negueba do Cat pra tu ver. Vou dar gol. Tá todo mundo na sala, né? Vai dar gol, vai dar gol. Pô, o cara. Ó, caraca, meu teclado soltou a tecla do espaço. Ih, como assim? Hã? O cara. Não, ó, o cara quer que eu tire todo mundo só pra ele jogar. Aí não dá, irmão. Pergunta ele se ele já jogou no garoto de Guarulhos. Dropa gelo aí, alguém. Vocês querem avançar ou vocês vão ficar? Não sobe, jogo. Net caiu. Vou pra agora. Boa, família. Caralho. Tem um descendo. Um já desceu. Eu acho que ele vai por dentro. Ei, fodei, velho. Vou salvar. Caralho, mano, tomei do lado de você. Cuidado com as costas, com as costas, cuidado com as costas. Não, eles gostam de farpar os outros, isso é um padrão. Já era, viu?
Ah, tá suave, tá suave. Gol do Corinthians. Deixa... Não, agora o Nicolas vai tomar o tal do silêncio. Me chamou e falou gol do Corinthians na minha live? Online, pai. 300 segundos, só um pouquinho. Ó, o Pedro, mais uma vez. Toma, Pedro, 300 segundos de novo, vai. Enfezado. Deixa a esquerda aqui, pronto. Ó, tem cara, tem cara. Tem um garagem lá, tem um garagem pra trás. Vamos, poxa, vamos. Já tá atrás, detém. Eita, é logo dois aqui, fudeu, morri. Tem um dois aqui, tem dois aqui. Boa, boa. Tem mais um aqui, detém. Tá rolando pra mim, pai, vou relar. Tá com o moleque, tipo. Não, mas o Pedro já tá enchendo o saco. Fala aí, calma, o Pedro já tá enchendo o saco. Deixa eu falar que vai dormir, não vai dormir, caralho. É, ele nem jogou com nós hoje. Não, primeiro ele. Depois é pra me jogar no tentado. Depois de mó cota do peito. Agora eu jogar no tentado. Mentira, ele vira a noite, mano. Ele vira a noite, vai até 6 da manhã. Ele fala que tá cansado. Tem que ir pro caso que eu quero. Caralho, vou rodar aqui. Caralho, corre, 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 corre. Corre muito. Caralho, o áudio tá... Mano, viado, que porra é essa? Jogo, tá aí? Tô. Ok, 9-9, meu Deus do céu. Quer ver que eu caí? Certeza, rapaziada. Certeza, caí o Wi-Fi. Então vai dar uma coisa aqui, velho. Caralho, pipocou demais, hein, mano. Que isso? Olha isso, velho. Pipocou tudo. E agora? Fácil. Lascou. Aí. E agora? Lascou de verdade, velho. O que eu faço? Não, meu alô infinito. Passei fechando. Vamos lá, vamos lá, vamos lá acompanhar os caras. Vamos lá, vamos lá. Erro de conexão. Lacrou, rapaziada. Olha, ó, fechou, fechou. Caralho, mano. Essa já é a deixa, mano. Essa já é a deixa, rapaziada. Valeu quem colou de verdade. 3 horinha e 40. Ih, não é que eu voltei? Eita, eu voltei, mano. Nossa, tudo pocando, velho. Vai. Ih, mano.
Zero chance, rapaziada. Rapaziada, é agora, agora sim, de verdade, agora sim. Agora eu vou encerrar a live. Valeu quem colou de verdade, 3 horas e 40. Rendeu essa live, rapaziada. Valeu de verdade. Tamo junto, tamo junto. Tamo junto e misturado. É nóis. Rendeu, amanhã tem mais. Tem mais 4x4, vai pocar, vai ser zica, vai ser zica. É nóis, rapaziada. Valeu de verdade. Tamo junto.